Fala, rapaziada, beleza? Olha, hoje não estou atrasado, hein? Cadê o Edertint pra falar que eu tô atrasado? Sejam muito bem-vindos aí a mais uma live aqui no canal Toloi Games. Hoje, dia 7 de abril, às 20 horas e 25 minutos. Deixa eu baixar um pouco aqui, ó, a música do Streets of Rage. Salve, rapaziada, beleza pura aí, ó, cheio de mensagens aqui pra eu ler. Muito obrigado mais uma vez aí pela presença de vocês. Hoje, como vocês estão vendo aqui na tela, a gente mais uma vez vai dar aqui uma preferência aos jogos de Mega Drive. Aliás, preferência não, né? Obrigação. A minha obrigação de, né, colocar nessa live aqui apenas sugestões de vocês do nosso querido Mega Drive aqui pra gente curtir, beleza? Então, vamos lá. Deixa eu dar uma boa noite aí pra galera. Nossa senhora, já mensagem, já nem consigo voltar nas primeiras mensagens. Já, tanta mensagem já chegou. Mas olha só, o Matheus estava por aí. Matheus, inclusive, se tornou membro aqui do canal. Seja muito bem-vindo ao clube de membros aí, Matheus. Muito obrigado, cara. Tamo junto. Matheus tinha pedido ali, ó, o Daffy Duck em Hollywood. Já tá na lista aqui. Coloquei na lista. Muito obrigado, Matheus. Leandro Oliveira, grande campeão de audiência. Guilherme Rebelo, seja bem-vindo, Guilherme. Guilherme também deu várias sugestões aqui de games. Cadê? Ó, Negão Bombom. Seja bem-vindo, Negão Bombom. Tem um jogo do Mega Drive top chamado Xiaomei Flame. Esse não é do Mega, cara. Eu dei uma olhada ali. Eu vi que você colocou a mensagem, mas eu dei uma olhada ali. Não vi pra Mega Drive. Eu vi que saiu pra Nintendo Switch. Foi só a informação. Depois eu vou dar mais uma procurada, beleza? Fala, Sanori Beats. É, Pocahontas Predador 2, ó. Predador 2 é um que eu nunca joguei. Gostei da sugestão. Já até anotei aqui. Fala, Yuri. Yuri Gonçalves. Meu cachorro tá pedindo Echo the Dolphin. É pra acabar. Deixa eu anotar o Echo aqui, porque é outro que eu nunca joguei. Vamos lá. Aladdin do SNES tem cara de joelho, disse o cidadão ali. Sugiro o One One World. Anotei aqui o One One World, Bubble e não sei o quê. E mais o Pugsy. Ó, só jogos que eu nunca ouvi falar, hein? Joga o Fido Dido, falou o Guilherme ali, ó. Deixa eu anotar aqui, inclusive, toda vez, não sei se é o Guilherme que sempre pede. É. Fido Dido. E eu lembro que, tipo, eu fui atrás e tem mesmo, rapaz. Eu não sabia que tinha. Vamos lá, cadê, ó? O Teco Tereco Teco mandou aqui um Spider-Man também. X-Mutant, isso é muito bom. E o Rocket Knight também, muito bom. Bando Shounen, salve. Alien Soldier, beleza. Seja bem-vindo aí, cara. Eu pulei alguma mensagem? Que não, acho que não, hein? Beleza. Eu sou o Ronaldo, seja bem-vindo. Eu sou o Ronaldo. Bela noite, ansioso pela live. Navinha, eu indico Magical Girl. Magic Girl. Deixa eu anotar aqui. Olha só. Jogos que eu não conheci, hein? Magic Girl e o quê? Slap Fighter. Slap Fighter. Tô curioso, tô anotando aqui, galera. Mas claro que não vai dar tempo de jogar tudo, né? Mas pra eu não perder de vista essas sugestões de vocês, né? Mesmo que a gente não jogue nesta live, é, eu coloco na lista aqui, porque se o jogo for bacana mesmo, eu faço vídeo já na próxima semana, beleza? Vamos lá, então. Boa noite, Francisco Barbirato. Nintendista louca da Silva, seja bem-vindo também. Foi na lista Terminator 2 Judgment Day, a versão do Mega muito boa. Terminator 2. Acho que eu já joguei o Terminator 2 aqui em alguma live, se eu não me engano. Fala, Igor Valobra, beleza? Seja bem-vindo aí. Pra aí, galera, que eu já chego nas últimas mensagens, tá? Arthur Dentello joga Shadow Dancer. Muito bom, Shadow Dancer. Cebox, seja bem-vindo, Cebox. Eder Tite, boa noite. Prefeito Toloi. Ó, hoje não tava atrasado, hein, Eder? Inclusive, comecei a live um pouquinho mais cedo, justamente pra cumprimentá-los todos vocês, beleza? Retrojogo, seja bem-vindo. Carlos Geroldo, boa noite. Não pode faltar o Thread Beast Golden Axe. Só jogão, né? Vou botar um Golden Axe aqui na lista. Faz tempo que eu não jogo o Golden Axe 2. É, o Golden Axe 2 já faz um tempão que eu não jogo. O 1 quase sempre eu jogo, né? Falei, cadê? Mais pessoas. Fernando Rocha, seja bem-vindo. Double Dragon e Battletoads. Cara, esse jogo é difícil, né? Mas é bom, né? É bom. Eu sei que a versão do Super Nintendo é bem boa, não sei, do Mega Drive. Double Dragon e Battletoads. Beleza. Fala, Luba. Beleza, Félios. Félios, acho que a gente jogou numa live anterior aqui, ó. Já tenho 17 jogos na lista aqui. Meu Deus do céu. Fala, Fernando Rocha. Beleza. Ah, o Fernando Rocha tinha falado do Double Dragon, né? Beleza. DJ Boy. Eu joguei a versão dos arcades aqui, acho que desse DJ Boy, viu, Fernando? Fala o quê? Jetki Corbla. Jetki Corbla. Deus
não vai até você, se vira. Não entendi nada, não entendi nada. Como é que é? Pepinga, Pingo. Olha os nomes das sugestões de vocês, cara. Sério que existem esses jogos aí, ó? Bomboy, jogão que saiu em Taiwan. Desert Demolition, beleza. Desert Demolition eu conheço, né? Que é a versão do Mega, se não me engano, você joga com o Coyote, né? E a versão do Super Nintendo você joga com o Papa Léguas, né? Acho que é isso. Fala, Vando Bittencourt, Comic Zone. Comic Zone, tô devendo uma gameplay inteira dele aqui, hein? A gente já jogou em live, né? Fala, Alessandro Shigeshi, beleza? Battlemania. Deixa eu anotar isso aqui. Battlemania. Não conheço. Vou procurar ali. Fala, DM, Rock'n'Roll Racing. Obrigado pela sugestão. Samurai Max, Animaniacs, boa. O Skitching, falou o Aladdin ali, ó. O Skitching, na última live a gente jogou, né? É isso? É. Na live 16 bits, domingo retrasado, né? A gente jogou Skitching. Hellfire, não conheço. Hellfire, Sonic Hellfire? Sonic Hellfire? Vou ter que dar uma pesquisada. Fala, é o Matheus que virou membro aqui do canal. Descobri esses dias o Animaniacs do Game Boy, é do mesmo, do Mega. Achou legal? Boa. Como é que é? Fala, Steve Marks, beleza. Quando a gente joga Vector Man, deixa eu anotar aqui, ó. Já deu 20 jogos, não vai dar tempo. É muito jogo. Felipe José, muito boa noite, seja bem-vindo. Peraí que... Ih, o chat travou. Nossa, quanta mensagem, agora disparou aqui. Desculpa aí, galera, vou ter que pular algumas mensagens. Qualquer coisa, manda de novo aí. Cumprimentar aqui os membros aqui do canal. Fala, Old Man Fúria, Leandro Oliveira, o Ariel Luiz, boa noite, seja bem-vindo aí. Ernesto Moura, boa noite. Aline Xavier, boa noite. Tolói Clássicos, hoje só clássico, hein? Vamos lá. Ronin, seja bem-vindo, Ronin. Como é que é? Adilson Batista, se for desconhecido, joga Red Zone. Boa, Red Zone? Pera aí, Red Zone não é aquele do helicóptero? Eu acho que é um de helicóptero visando de cima, assim, né? Ou não, eu tô confundindo. Obrigado pela sugestão aí, cara. Fala, Scro, joga The Tick. Não, The Tick de novo não, pelo amor de Deus. Vocês são doidos pedindo The Tick, cara. Vamos lá, novas mensagens aqui. Meu Deus do céu, muita gente chegando na live aqui agora. Fala, Corujão. Cumprimentar rapidamente vocês aqui. Wagner Fernando, cadê o tipo aí? Não tá funcionando? Uai, eu habilitei. Não veio mensagem? Tá funcionando. É pra tá, pelo menos. Quer ver, ó? Deixa eu ver, né? Atividades. Ah, eu não coloquei o link, né? Não coloquei o link. Deixa eu botar aqui, ó. Mensagem via Pix. Eu esqueci de colocar o link aqui, né? É o tipa aí / Tolói Games. Aqui, ó. Vou fixar a mensagem aqui no topo do chat. Eu sempre esqueço, galera. Sempre esqueço. Desculpa aí mais uma vez. Tá aí a mensagem para quem quiser contribuir aqui com o canal, mandando aí um Pix ou o Super Chat aqui no próprio chat, beleza? Bom, galera, eu só deixei aqui, na verdade, na tela do Options aqui do Streets of Rage 2, só para poder deixar rolando a música aí, né? Mas eu vou mudar o game aqui para pegar a primeira sugestão de vocês aqui já da live, que eu anotei aqui, né? Desde o comecinho que vocês estavam aí, deixa eu ver se eu... Eu não sei se eu vou ter todos os jogos, né? Cadê? Ó, aqui, ó. Esse aqui eu nunca joguei. Então, vai ser uma ótima sugestão pra gente começar aqui, que é o Daffy Duck em Hollywood, que é o Patolino. É o Patolino em Hollywood. Nunca joguei. Fala, Fabiano Primo, Moonwalker, boa. Leonida Antunes, seja bem-vinda. Pabits, chegando por aí também, é aquele de Skill The Tick. Como é que é? The Tick Teco, não. Você tá confundindo, Fabits. Tenho certeza que você tá confundindo. Fala, Maicon Gomes, Phantom 2040. Muito bom, Maicon. Eu preciso zerar esse jogo. A gente jogou numa live de Mega Drive. Já tem algumas lives aí pra trás. Adorei o game, hein? Adorei o Phantom 2040. Fala, Bruno Christian. Traz o Zero Wing. Vou anotar aqui, hein? Já tem muita sugestão aqui. Não vai dar tempo de jogar tudo, mas vamos que vamos. Gustavo Barbosa. Vamos que vamos, você é fera demais, sou seu fã. Valeu, Gustavo. Obrigado por sua presença, hein? Gustavo Barbosa, seja muito bem-vindo aí, cara. Fala, Júnior Ferreira, já jogou Histar aqui no canal, já em live. Mas eu não zerei, cara, não zerei. Fala, Fernando Krambeck, Paperboy. Projão Game, joga Spider-Man vs Kingpin, boa. Outra sugestão maravilhosa. Thiago Julião, Altered Beast, Moonwalker, Super Monaco GP. Cara, outro dia eu tava tentando jogar Super Monaco GP.
é difícil demais, cara. É difícil demais acostumar com aquela jogabilidade. Meu pai amado, é muito difícil. O JG Start joga Power Rangers, boa. Harrison Fernandes joga Bubsy. Augusto mandou um The Punisher. Anderson Leite, Fatal Hellwind. Hellwind? Nossa, esse eu não conheço. Deixa eu anotar aqui pra pesquisar depois aqui. Fatal Hellwind? Wind? Depois eu vou ver, hein? É o Red Zone, é o de helicóptero, né? Adilson Batista. O Red Zone, né? Boa. Então vamos lá, galera. Começando aqui com o Death Duck em Hollywood. Muito obrigado a todos que estão presentes na live já, então. Todo mundo deixou o likezão aí, deixa, não esquece do like na live, galera. Vamos lá. Então, o Patolino foi pra Hollywood, é isso? Não sei qual, o que esperar desse jogo. Eu não vi, acho que ninguém jogando esse game aqui. Ah, dá pra escolher a fase, peraí. Ó, select level. Ué, pra mim parece que é tudo a mesma fase. Vai na primeira aqui. Fala RCS, beleza? Olha aí o Wagner Fernando aí, ó. Seja bem-vindo, Wagner Fernando mandou um pix pra gente aqui já de R$4. Semana que vem faz aniversário, vai ter live, joga Arrow Flash. Deixa eu anotar o Arrow Flash aqui. Sim, senhor, vai ter sim. A semana que vem eu vou fazer live no sábado e no domingo também, beleza, galera? Por quê? Porque sábado é o meu aniversário, aí eu vou jogar os jogos que eu quiser. Uma sacanagem. Ué, o que aconteceu? Eu já morri? Eu fiquei parado, é? Peraí, galera, ó, começando agora. Tá, ele pula, ele atira, é infinitos tiros, acho que é. Mas nada mais, é isso. Então, sabadão, dia 13, é meu aniversário, daí eu vou fazer live aqui de aniversário. E domingo é a nossa live tradicional, né? Ó, peguei uma parada ali. Beleza, não, tô testando. Testando, já descobri que buraco a gente morre, né? Entendi. Tem que testar, né, galera? Tá. O que é esse aqui? D. Peguei um D. Mudou o tiro? Não, mudou nada. Então vamos. Continuamos. Peguei uma dinamite. Mas dá pra usar? Ah, tá. Pera aí, ó. Ali tá contabilizando quantas dinamite tá. Não sei que hora que a gente vai usar isso. E basta a gente prender os inimigos na bolha. Que jogo que era assim, né? Que prendia na bolha? O Dorme Fantasy, né? Ih, rapaz, o cacto veio pra cima de mim. Por aqui não passa. E joga, meu amigo. Ué, por aqui não passa, senhor. Como é que faz pra avançar? Ah, meu tiro tá especial agora. Pra lá vai, será? Me mata, né? Óbvio. Ah, ele pendura aqui, ó. Boa noite, Giovanni da Silva. Seja bem-vindo, joga ladinho. Olha que da hora esse tipo, cara. Ó, beleza. Esse cacto... Não, esse cacto não tem problema, né? A gente passa atrás da pedra. Mais uma dinamite. Gol aonde, meu filho? Ué, qual que é o... Peraí. Então esse cacto aqui não pega a gente, né? Ainda bem. Eu tô pulando à toa, né? Eu vejo um cacto e eu já quero pular. Gol. O que eu tenho que fazer agora? Não saquei. Ah, esse é o único cacto que... Ai! Pega a gente. Ah, agora... Como é que eu ia saber? A gente usou a dinamite ali pra poder... Demolir aquela pedra ali? Não. Continuo com os... Mesma quantidade. Como palhaço. Ó, Romeu Cavalcante. Ô, louco, Romeu Cavalcante. Muito obrigado aí pelo apoio. Tamo junto. Mandou aqui um pix de vintão pra gente. Salve, tola picareta. Cadê o Zelda do SNES? Cadê, Romeu? Cadê? Eu que te pergunto, cadê? Tô devendo, não nego. Não nego, viu, Romeu? Rapaz, deixa eu botar tua mensagem na tela de novo. Cadê o Zelda do SNES? Tá um ano de atraso.
Mais essa, mais essa. E o que, que eu vou falar? Você tem razão, você tem razão. Vou trazer, prometo. Não vai demorar muito mais do que um ano, dois anos. Ai, cara, o que, que eu vou te dizer? É isso, né? Uma hora eu vou ter que trazer, né? Vou trazer sim. Ai, ai, ai. Pera aí. Eu tava invencível, não, né? Pera aí, galera. Já volto a olhar o chat aqui. Meu Deus do céu. Escorregou aqui e não parou. Tá, mas pelo menos cheguei num... E não dá pra voltar, né? Deixa eu ver. Tem como voltar, não. Ah, tá, foi fácil. Foi fácil voltar aqui pra cima. Ah, então tem que encontrar dinamites, ó, falando o Matheus ali, ó. Ó, não apareceu o gol ainda. Ó, ele disse que tem que voltar. Entendi, entendi. O nosso objetivo é... É cair no buraco. Nosso objetivo é achar dinamites pra poder avançar na fase. Tá. Então a gente voltou, voltei no trecho anterior. O que é o 2x aqui? Ah, sai dois tiros. Tá. A vareta mágica a gente fica... Invulnerável. Beleza. E agora, cadê o resto das dinamites? Será que tá pra cá? Vamos jogar aqui, hein? No aprendizado, tudo vale, né? Tudo vale. Salve, Johnny Montana, beleza? Alan Araújo Peixoto, beleza? Boa noite! Aí o Alan aí, ó. Seja bem-vindo aí, cara. Consegui finalizar a compra das camisas do Ayrton Senna. Muito obrigado pela atenção. Valeu, cara! Fico feliz que tenha conseguido lá. Eu não vi se você mandou mais mensagem pra mim ou não. Cadê meu celular? Nem sei onde é que tá meu celular. Valeu, cara. Que bom que deu certo lá. Espero que chegue a tempo. Segundo a transportadora, ela dizia que ia chegar a tempo, Alan, beleza? Se não, vai chegar com um dia de atraso, talvez. Ah, galera, onde é que tá outro dinamite? Ué? Oxente. Tá, digamos que tá lá pra esquerda. Ó, mas não deixou voltar. Tá pra direita aqui? Não. Poxa. Cadê ele? Cadê? Ó, ele disse que eu tenho que voltar. Será que ele corre? Ah, tem um botão pra correr, galera. Tá explicado. Vamos procurar, cadê? Alguém viu uma dinamite aí, não? Sei não. Roubaram minha dinamite. Aqui foi de onde eu vim. Então deixa eu descer por aqui, ó. Por aqui eu não vim. Achei. É, tô. É só ir pro lugar que você não veio antes, ué. Out! Pera aí, agora vai, hein? Agora vai. Vou passar aqui esse trecho. Aí derruba esse negócio aí. Fala, Pablo Ibanez. Beleza, boa noite. Daqui, enfim. Esfriou nessa Curitiba. Concordo com você, cara. Tava mal calor, né? Os últimos dias. Sofrendo à toa, né? Agora sim, friozinho. Típico de Curitiba. O que é essa parada aqui, cara? É um bicho que tem um olho? Esse negócio me acerta? Me acerta. Ele joga uma pedra. Que coisa. Fala, Vandimelo, beleza? Salve. Obrigado pelo like. Tamo junto. Danilo. Danilo Indalécio, beleza, salve. Joga Fire Shark. Melhor jogo de avião. De aviãozinho do Megão. Valeu pela sugestão aí. Fire Shark, eu lembro desse nome. Ó, cai no mesmo lugar aquela hora. Eu tenho que pegar os dinamites de novo? Não, né? Não precisa, né? Toma, tiro na cara. E aquilo? É um graveto. Pendurei num graveto. Esse bichinho, se encostar nele, ele me acerta? Não? Só de encostar... Não, nele não, né? Mas as pelotas que ele joga... Buraco! Achei o buraco! Fala, Adriano Nascimento! Deu game over já! Não, agora eu tô entendendo o jogo. Agora que eu tô entendendo! Boa noite, Lara Souza! Tamo junto, já deixei o like. Melhor live do YouTube. Muito obrigado, Lara Souza. Obrigado pela presença. Kleber Hidalgo! Esse nem sabia que existia. É, galera, olha só. Então, Death Duck em Hollywood. Eu não li a história ali no início, ó, né, que vai passando aqui. Provavelmente tem toda uma trama do porquê do Patolino tá aqui em Hollywood, né? Talvez um bugger, mas seria legal demais, falou o Kleber. Boa. A lista já tá gigantesca aqui, galera, mas vamos ter, né, muitos jogos diferentes, tenho certeza, né? Fala Gabriel Carvalho, cheguei agora, seja bem-vindo, Gabriel. Como é que é? Pera aí.
Fala, RCS, tô lá e joga Awesome Possum Kicks, Dr. Machin. Nossa, isso aqui é nome difícil. Vou anotar aqui, RCS, esse eu não conheço, hein. Eu adoro quando vocês sugerem, né, jogos assim que eu nunca vi, cara. Claro, eu adoro jogar os clássicos também, né. Deixa eu anotar aqui porque às vezes tem algumas pérolas escondidas aí, né, na biblioteca do Mega Drive, né. Deixa eu tentar a próxima fase aqui, ó. Fala, José Pires, Toloi do Mega. Vamos lá, vamos lá. Acho que é o mesmo esquema, né? Pegar dinamites. E os itens vão surgindo do meio do nada, assim, né, na fase. Vocês não acham estranho isso? Tá aí o palhaço. Toma. Eu tiro diferente? Não. É, eu vou ter que conhecer bem o jogo, assim, pra saber o que significa esses itens, ó. Às vezes eu pego... Ah, esse aqui modificou meu tiro. Né, eu tenho uns que modificam o tiro. E tem outros que eu não sei o que faz. Sai pra lá, sai pra lá. Ah, e você, quem é? Não sei. Pô, esse aqui me acerta, cara. Meu Deus! Devia ter corrido, né? Meu pai, para de cair. O que tem aqui? Nada. Ó, achei uma dinamite escondida aqui, ó. O negócio é achar as dinamites. Não, ali vai dar ruim se eu for por ali, né? Meu pai. Não, voltei do começo, né? Então tá. O importante é não cair num precipício, né? O Fire Shark falou, Danilo. Vou anotar aqui, hein? Vou anotar. O Fire Shark eu acho que eu já joguei numa live aqui. Um pouquinho dele. Que isso? O anjo da guarda? Eu tô invulnerável, é isso? Acho que tô, né? Vou embora. Ui, pula. Olha. Ô, louco. Valeu, Eder Tint. Muito obrigado aí, Eder Tint. Se tornou membro aqui do canal mais uma vez. Muito obrigado pela presença. Muito obrigado aí pelo membro. Ficou esquisita essa frase, eu sei. Seja bem-vindo aí, Eder Tint. Tamo junto, cara. Falou Will Rodrigues, beleza? Melhor live, valeu, cara. Player 2 SNES, Crusader of Saint. O Player 2 SNES, mas não é do SNES, não, né? Não, tô brincando. Eu lembro desse nome aqui. Deixa eu anotar o Fire Shark. Fire Shark e o Crusader of Saint. Eu acho que esse Crusader of Saint a gente já jogou numa live de Megão. Tenho quase certeza. Fala, Luciano Ferret, beleza? Tem o Decap Attack. Boa, Decap Attack também. Ah, se eu fico parado, o jogo me mata, é isso? Como se acabasse o tempo? Ele tá roubando minhas vidas? E pior que ele tá roubando as vidas, cara. Se você não pausa o jogo, velho, vê se pode uma coisa dessa. Olha lá, Katia Crotch, boa noite, beleza? Rafa Games, boa noite. Joga Vector Man, já tá na lista aqui, Vector Man. Vamos pro próximo jogo aqui. Gostei do Daft Duck, galera, gostei. Curti, claro, só vi uma ou duas fases, né? Falei, Evandro Bartelega. Obrigado pela inscrição e tamo junto. Fala, Adriano Games, salve. Ó, o Cap of Fing chegou aí também. Vou mudar de jogo, hein? Vou mudar de jogo. Vou aqui. Sugestão. Eu acho que foi de sugestão do Leandro. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê? Não. Muda de emulador. É outro emulador. Eu não lembro, eu já joguei o Turbo Outrun em alguma live aqui, eu não tô lembrado. Não tô lembrado. Deixa eu ver. Deixa eu ver a cara dele. Fala, Evandro, beleza? Ó, Master of Monster. Esse eu não conheço, Evandro. Deixa eu anotar aqui. Master of Monster. Galera, só lembrando aqui, tipo assim, né, as sugestões aqui no chat, nem sempre eu consigo anotar todas, né, é muito jogo. Mas se você que tá assistindo essa live aqui depois, né, você pode colocar nos comentários do vídeo, da live, né, ou de qualquer outro vídeo aqui do canal, só coloca assim, ó, vê o jogo tal, que daí eu mando isso pra uma lista que eu tenho aqui, que já tem mais de 1000 jogos. E uma hora chegando, né, a vez do jogo que você sugeriu,
Eu vou mencionar, inclusive, o seu nome, né? Bora, né? Aqui no início de cada vídeo, né? Que é como eu faço as gameplays gravadas aqui do canal, né? Eu sempre menciono o nome da galera que sugeriu, né? Então vamos lá, esse aqui é o Turbo Outrun, é isso? Meu Deus. Tem marcha ou não? Não, só acelera. Tem freio. A turbo disponível. Eita! Como é que usa o turbo? É pra cima? Deixa eu ver aqui. Não, é o C. Terceiro botão. Nossa senhora! E agora pra controlar, como é que faz? Meu pai! Olha passando as marchas ali, ó. Certinho, ó. Turbo disponível. Deu tempo? Deu tempo. Caraca, velho! O duro é fazer o carro parar. Tá, tem que... Acho que saber usar o freio, né? Nas curvas. Sai da frente, ô! Eu tenho que ficar mais ou menos no meio da pista, porque senão... Eu me ferro nessas curvas, cara. Ah! Overheat. Ah, tem aquela barrinha ali em cima, galera, ó. É o aquecimento do motor, é isso? Ah, se eu usar muito... É, deve ser isso, ó. Se eu usar muito nitro, ó. A barrinha enche, né? Mas dela... Não, daí tudo bem. Acho que só não posso usar dois nitro em sequência. Deve ser isso. Espera aí que eu já olho o chat de novo. Deixa... Vamos correr essa partidinha aqui. Sai, caminhão. Sai, caminhão. É, eu acho que eu não tinha jogado o Turbo Outrun, cara. Eu joguei o do Master System, o Battle Outrun. E o Outrun normal, né? O tradicional dos arcades eu tinha jogado. Cadê a curva? Pera, freia, freia, freia. Olha o sol, que bonito. Cor do sol. Sulera! Ah, cara, mas daí não faz a curva. Ó! Oh! Socorro! Não vai dar tempo. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Acelera, acabou o tempo. Fala, Joel Araca... Como é que é? Aracaqui. Joga Shinobi. Boa. Leandro Araújo, boa noite. Seja bem-vindo, Leandro Araújo. Offspring. Joga Mega Bomberman. Boa. Aventuras em Beats. Boa noite. Seja bem-vindo aí, cara. Wellington Santos. Joga True Lies. Beleza. Henrique Meirelles. Boa noite. Eu nem vi o quanto que eu fui ali. Oh, fiquei em primeiro, pelo menos, né? Em termos em pontuação. Só que esse jogo é injusto, né? Se você não conhece a pista toda, praticamente, né? Dificilmente você vai conseguir de primeira, assim, né? Alexandre Silva, boa noite. Joga Shadow Dancer. Inseto Gamer. Inseto Gamer. Joga Mega Bomberman. Boa. Vamos ver se vai dar tempo. Tem várias sugestões aqui já. É... Eu tô vendo... Acho que quanto mais eu nitro eu uso, menos eu consigo usar. É isso mesmo? Parece que a barrinha ela vai diminuindo, né? Não sei, tem que pegar... Eita lasqueira! Ó, deixa eu usar aqui o nitro. Sai, caminhão! Checkpoint! Derrapa não, derrapa... Ah, velho! Quando eu achei que tinha acabado já a curva... Tinha mais um pouquinho. Sai. Ó, vai superaquecer o motor ali, né? Na barrinha do overheat. Ainda bem que ele muda. Tá mudando de marcha sozinho, né? Normalmente o Outrun só tem duas marchas, né? Marcha leve e a pesada. Ui! Sai do meu caminho. Checkpoint. Tem 39 segundos agora. Acelera. Ah, mas é difícil passar. Depois de uma terceira, quarto checkpoint ali, o jogo já dificulta pra caramba, né? Sai, sai, sai. Não, não, não. Volta. Ah, é mais um checkpoint. 29 segundos. Agora não dá, ó. 29 segundos. Ô, louco, valeu, Fernandão. Obrigado aí, Fernando Jordi. Já era membro aqui do canal, se tornou membro novamente. Muito obrigado, Fernandão. Nossa senhora. Tamo junto aí, Fernandão. Obrigado pelo apoio de sempre aí, cara. E overheat. Quer dizer que superaqueceu o motor, tem que esperar abaixar.
temperatura ali. 7 segundos, não vai dar tempo. Deu tempo, quer dizer, não. Ah, tem que passar... Ah... É que vocês viram, vem primeiro uma bandeirada verde ali, depois é que vem a vermelha, que é o que conta, né? Mas tudo bem, ó, fui um pouco mais longe agora, hein? Olha lá, ó, faltou... Onde é que eu... Onde é que eu parei? Que eu não consigo ver. A gente começou em Nova York. Ah, essa parte, a parte cinza ali, né? Nossa, tem um monte de pista ainda, cara. Tinha muita coisa ainda pra gente seguir em frente. Você tá maluco. Valeu, Fernando Jordi. Muito obrigado aí pelo apoio. Quem mais é mandando mensagem? Nossa, já conta mensagem, pessoal. Rodrigo Lemos Noral. Tô lá, você usa... Me quer? A Tem Mini Pro. Não sei o que, que é isso, ô Rodrigo. As lives aqui no canal, né? E eu sempre jogo usando meu computador aqui, o computador. Computador de mesa. Computador normal de mesa. Né? Eu não tenho nenhum desses. Esses equipamentos. Esses. Pendrive, né? De jogo retrô, essas coisas assim, né? Eu jogo tudo do computador, galera. Deixa eu ver mais mensagens aqui. Nossa, quanta mensagem. Fala Wesley, SRK, beleza, boa noite. Joga Alien Soldier, General Chaos. Muito bom, General Chaos. Eu joguei uma vez aqui. Chacan, The Forever Man, falou David Tibur. David Tibur. Seja bem-vindo e boa noite. Ricardo Armejo, boa noite. De Poá, São Paulo. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado por sua presença. Gostei do OutRun aqui, galera. Só que, como todo OutRun, né? Difícil de completar, né? Difícil. O JW falou, joga Ghosts and Ghosts. Esse é difícil, hein? Esse é dureza. Fala José Silva. Não tem mapa na tela, aí fica ruim saber as curvas. É, tem que confiar nas placas. Confia nas placas das curvas e deu. Fala, Lorde Castelo Branco. Boa noite, seja bem-vindo. Cadê? Atila Yuga, boa noite. Street Fighter 2, boa. Gabriel Carvalho, jogo de navinha. Vamos pro próximo aqui, hein? Galera, jogo lives que eu faço sim, né? Com vocês sugerindo os jogos. Eu anoto boa parte das sugestões. Nem sempre dá tempo de jogar todas. E a gente sempre joga assim em poucos minutos, tá? Para dar tempo da gente ver mais jogos e vocês também poderem, né, conferir aí algumas sugestões de jogos que nem eu, nem vocês, talvez, né, conhecíamos. E eu achei curioso, eu queria dar uma olhada aqui em Predador 2 para o Mega Drive. Nunca joguei esse game. Aliás, da série, tipo assim, dos jogos relacionados a Predador, eu só vi a galera jogando o do Nintendinho, que é o Predador 1, né, é o primeiro. E Predador 2? É, não tô lembrado, não. Tô lembrado, não. Vamos ver como é que é? Rapidinho aqui. 10, 15 minutinhos, só pra gente ver. Boa noite, Doug Babesco, beleza? Tem Lemmings pro Mega? Não sei. Ah, olha aqui, ó. Tem a missão aqui. A gente tem que resgatar 9 reféns. Vocês lembram do filme? Eu adorava o filme. Eu só não lembro o nome do... Ó, só veio um. Tá fácil. Começou fácil. Ah, é um tipo um shooter. Comediante. Que isso? Ah, eles são traficantes, hein? Aí a gente sai pegando as drogas. Confisco. Confiscar. Eu tô encostando eles. E agora, tem life? Ah, deixa eu ver, eu tô apertando um botão. Ah, peraí, ó. Ficou bem atrás do Pix aqui, eu mudo... Ué, que isso? Ah, é tiro turbo ou sem o turbo. Só que ele gasta. Não, então vamos apertar o botão, né? Cara, só que é difícil de mirar, né? Essa visão isométrica. É difícil de mirar, não tem como travar a mira. Numa direção, né? Eu tiro espalhado, agora que eu entendi. Não é o turbo não, galera, eu tiro espalhado. Eu tô olhando aqui no outro monitor aqui pra entender melhor. Pega os refém. Ai. Ó, tem que Drug Squad. Aparece ali, né? Drug Squad. Olha a visão do predador aqui, vocês viram? Esses três pontinhos vermelhos aqui, ó. Eu acho que eu tenho que evitar, né? É aquele canhão laser dele lá. Foi isso. Assim como no filme, né? A gente começa nas ruas mesmo, né?
Ó, peguei mais uma parada aqui, que é aquele tiro. Ele atira vários, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, ele atira vários assim, ó. Ó, espalha, tá vendo? Temos 19. Deixa eu fugir desses caras. Será que eu não preciso matar eles tudo, né? Help! Yeah! Eu acho que é melhor juntar eles tudo assim, ó. Só que acaba muito rápido, né? Ó, já acabou. Meu tiro que espalha. Help! Ih, rapaz. Eu acho que eu tinha que ter guardado tiro pra esse cara do táxi aqui. Ó, faltaram 4. 4. Ó, tá, a gente volta desse ponto aqui, beleza. Calma aí, fio. Eu vou te socorrer. Ih, galera, não é fácil não. Ainda mais porque não tem como travar a mira. Ou eu tô vacilando aqui? Deixa eu ver. Não, não tem nenhum botão que trava a mira. Putz. Cara, esse cara não morre. Aê. Ó, a gente pegou várias... várias drogas ali. Ó, mais um refém aqui. Não dá pra quebrar essa portinha ali? Ó, peguei... que granada? Granada, boa. O jogo é frenético, né? Mais um cara aí. Esse cara é um cara de chefe. Não, morreu com tapa. Não é chefe, não. O cara do táxi foi mais difícil. Ele tinha um refém aqui. Nossa. Isso. Joga a bomba nele. Cara, é difícil desviar. Aê. Olha quanta coisa. Faltam quantos refém? Só você, né? Aí, ó, saída. Passei a primeira fase. Ai, caramba. Olha, Igor Fonseca. Beleza? Qual o jogo? Esse aqui? Esse aqui é o Predador 2. Do filme, né? Do filme do Predador. E o que a gente tava jogando antes ali era o Turbo Outrun. Turbo Outrun. Ah, então o Arthur Clash falou, se você atirar nas portas, os inimigos param de vir. Ah, então. Então acho que faltou isso, porque, porra, velho, você viu quanto inimigo? Quanto inimigo? Fala, André Medeiros, boa noite. Pulseman é um bom jogo para Mega. Conhece? Conheço, sim. Conheço, sim, André. Muito obrigado aí pela indicação. O Danny Glover, Ronin, é isso mesmo. Danny Glover é o nome do ator, né? Aí aqui no filme não lembro qual era o nome dele. Dillon. Não, Dillon era lá no primeiro Predador, né? E era, não era esse ator, né? Era o outro, né? O Cap, eu acho que só tá lembrando a cena do filme, né? Eles se encontram pela primeira vez, o Schwarzenegger e o ator que faleceu, inclusive, né? Faleceu esses dias aí. Fala, Anderson Marner, beleza? Weapon Lords, Pirates, Gold, Dragons, Revenge e Devilish. Olha, só sugestão que eu não conheço, cara. Depois eu vou anotar tudo isso aí. Muitas sugestões interessantes de vocês, hein? Vamos aqui mais uma fasezinha. Ih, rapaz, tem helicóptero agora contra nós? Ah, para com isso. Toma, palhaço. Aqui não vai vir mais, né? Ih! Tem que descer por aqui. E o predador mirando a gente. Sai, sai, caramba. Tem que atirar no helicóptero. O que tá acontecendo? Será que dá pra destruir mesmo a portinha de onde ele sai? Deixa eu ver. Pior que não dá, ó. Ah, não dá sim. Olha lá, fez um regaço ali, né? Tem que tirar bastante. Fala, Fábio. Fábio Viana, beleza? Ah, entendi, ó. Tiramos uma certa quantidade ali. Sai pra lá, predador. Sai pra lá, predador. Ô. Que isso? Sai de mim, hein, maluco? Tá mirando em mim aí. O que acontece se ele mirar no... Tô com medo de deixar ele me acertar. Ah, então o ideal mesmo é... trancar a saída de tudo aqui, né? Tira, tira, tira. Ah, galera, quem disse que não trava a mira? Trava sim, é só apertar e deixar apertado. Ó, seu burro. Mas tem que ser com o botão B. Ó, o botão A, ele atira, mas sem travar. E o B, ele trava.
Agora fica bem mais de boa. Mais ou menos igual o jogo que eu postei a semana passada. Nossa, essa semana, né, no canal. É o Operation Logic Bomb. Mesmo sistema, né? Pula! Beleza. Seguimos atirando. Então é só apertar na direção. Deixar o botão apertado que ele trava a mira assim, ó. Tá aí agora. Será que é por aqui? Então, olha que massa, cara, o efeito, né? Da altitude deste prédio em comparação com os demais aqui, né? Dá aquela ideia de que estamos bem alto, né? Ué, mas eu não tinha passado aqui? Eu já não tinha destruído essa porta? Eu, hein? O jogo tá me roubando, né? Ó, disse que é por aqui. Tá, esse aqui é refém. Fala, Arthur Clash, beleza? Salva os caras, o predador vai matar eles. Ah, meu Deus do céu. Socorro. Sai pra lá, helicóptero. Ah, cara. Tá vendo que eu sou policial? O que é aquela bolsa? Ah, aquela bolsa é life, né? Beleza. Aquela bolsa preta que tem perto dos reféns normalmente é life. 55 tiros especiais e 7 granadas. Ih, trancou a passagem ali, ó. O helicóptero me atropelou. Vocês já foram atropelados por um helicóptero? A mira do predador. Mas o predador atira nos drogadito? Nos traficantes, não? Eu acho que é... Ué! Ué! Foi o predador que atirou no... Ah! Então, alguém tinha falado aqui no chat. O predador atira nos refém. Ah, então eu tenho que ser mais rápido que o predador. Cacildes! Interessante, galera. Gostei do jogo. Frenético, hein? Predador 2. Olha o bichão aí, ó. O bichão aí, hein? Deixa eu só reiniciar ele aqui. Ver se tem uma cutscene, porque eu fui apertando, né? Fui apertando. Ó, o Predador do filme de, eu acho que é de 92, né? Ele tá dizendo 92, sei lá. Ou de 1990, né? Eu lembro muito bem, gostava desses filmes. Nossa senhora, eu adorava esses filmes, cara. É, o Arthur Clash que falou ali, ó. Tem que salvar os caras, senão o Predador vai matar eles. A gente tem que ser rápido, então, na parada. Pô, interessante, galera. Dá uma boa de uma gameplay, hein? Fala, Carlos Miranda, boa noite. Pit Fighter do Megão, tão bom quanto do arcade. SNES é horrível. Eu nunca joguei nenhum deles, cara. Você acredita nisso? Nunca joguei nenhum Pit Fighter. Fala, o Emerson, beleza? Rocket Knight, boa. Desert Demolition do Mega também, né? Jogos interessantes aí, ó. Peraí, deixa eu ver mais mensagem de vocês. Marcelo Cruz! Não, Marcelo Cruz. Deixa o Predador atirar em você só pra ver o que acontece. Também fiquei curioso, mas e a coragem? Fiquei com medo. Ó, ele vai mirando, então. Só que pra mim que ele mirava meio aleatório. Ah, ó, ele vai no refém mesmo, cara, ó. Entendi, velho. A gente tem que ser mais rápido que o Predador. Vai brincando com o Predador, cara. Gostei do jogo, hein? Gostei, pessoal, gostei. Vamos lá, vamos mudar de game aqui. Né, a gente vai vendo aqui vários jogos bem rapidinho. Seguindo as sugestões de vocês aí, né? Tô pegando aqui tudo que eu já anotei. Deixa eu ver se eu tenho. Esse aqui. Não faço ideia se esse jogo é bom, galera. Mas sugestão. Já não me lembro quem que sugeriu. One One World. Não faço ideia. One One World. O Ernesto Moura mandou um Elemental Master. Muito bom esse Elemental Master, né, o Ernesto? Eu já fiz vídeo dele aqui no canal. Adorei esse jogo, cara. Elemental Master. O General Chaos. A gente jogou aqui também o Mitch Petter 42. Fala, Amos Rezende. Skeleton Crew. A gente também jogou. Numa live aí, de Megão. Eu tô tentando só não repetir, né, os jogos. Claro que vai chegar uma hora que eu vou acabar jogando, rejogando, né, algum game que já entrou numa live e tal, não se preocupem, né. Mas eu tô vendo aqui algumas sugestões de jogos que eu não faço ideia. Deixa eu ver se esse aqui pelo menos é bom, né. Se não for bom, a gente já muda. Ai, galera. É um jogo de plataforma, mais bonitinho.
ele dá martelada, é isso? Vem cá, seu palhaço. Ué? Pra que, que você tem um martelo, então? O que eu tenho que fazer, galera? Ah, tô ligado nesse formato aqui. Você tem que chegar em algum lugar. Aí você despista os oponentes, é isso? Pô, ele podia andar mais rápido, né? E a tela é só aqui mesmo. Como é que eu tenho que fazer? É tipo um joguinho de arcade, assim, né? Eu passo em cima dele? O que eu tenho que fazer? Alguém sabe? Não? Caí. Não entendi. Ó, eu já peguei outra vida já. Continue. Eu tenho que montar uma passarela de bicho aí? Não entendi. Como é que é? Bate na cabeça depois que eles ficam presos. Ah, então pera lá. Vem cá, palhaço. Vem cá. Quem vai ser o próximo? Ah, agora entendi. Ele meteu o pé na cabeça, não foi? Vem cá, vem. Ai, caramba, velho. Eu acho que tem esse formato, assim, né? Esse mesmo estilo, assim, né? Que você tem as plataformas. Aí vem os inimigos, você tem que abrir, como é que fala? Abrir buraco no chão pra eles caírem, né? E você eliminar todos. A plataforma não vai voltar, não? E se eu cair, não dá nada. É, não dá nada se eu cair. Ó, só que depois... É, quando ele cai, daí ele mesmo consegue remontar. Eu achei uma baita de uma pedrona aqui, rapa. Essa aqui, ó. Ah, eu posso tanto... Posso tanto abrir um buraco quanto... remendar ele. Meu Deus, como ficou doido. Me acertou, safado. Beleza. Passei uma fase, pelo menos. Isso, mais ou menos formado do Donkey Kong. Do primeiro Donkey Kong, exatamente. Fala Venom, mandou ali um quackshot. Joga o quê? Lode Runner? Lode Runner falou RSS. Lode Runner? Não me lembro desse. Ah, bicho me encostou, pessoal. Agora tu vai ver. Duro que o nosso personagem é lento, cara. E não tem o que fazer, né? Você não consegue bater nos carinha frente a frente assim, né? Ó. É só mesmo usando a plataforma. Cai aí, vai. Ó, vem um chocolatinho ali. Então é um joguinho assim mais arcade, né? Arcade das antigas, que eu digo, né? Cai aqui, ó. Cai, ó. Seu besta. Dropou mais um chocolate ali. Só falta vocês dois. Sobe aí, sobe aí. Você vê o que te espera. Vem cá. Ó, quando ele fica... Ele é o último, daí ele fica doidão. Peguei o esquema. Ah, bonitinho, né? Bonitinho. Fala, Rafael Monteiro. Boa noite, beleza? Jogo paiossa, falou o Cebox, ó. Ai, ai, ai. Como é que é? O Inseto Gamer falou: tô em office, joga jogos modernos? Pior que não, cara. Eu não tenho tempo. Ai. Eu jogo só mesmo aqui pro canal. Só pra fazer gameplay, né? Puxa. Cara, mas é difícil. Você acha assim, não? Joguinho bobinho, né? Cara, mas precisa se livrar dos inimigos aqui quando eles começam a vir na velocidade. Ainda mais porque nosso personagem é muito lento. Por que que tu não desceu ali, ô? Agora que ele ficou sozinho. Ele quer se pagar de bonzão ali, ó. Ai, galera. Fala, Turbo Game Retro. Beleza, seja bem-vindo aí, Leandrão. Boa noite, seja bem-vindo. O Mitch falou, joga Rolling Thunder 2. Adoro Rolling Thunder. É, quem disse que eu consigo zerar o Rolling Thunder? Jogão, né? Galera, joguinho bacana, mas já acho que já tá testado. Já tá testado, então isso aqui foi o... Deixa eu só reiniciar ele aqui, ó.
Pra quem gostou do game aí, né? Esse aqui é o YY World, é isso? Deixa eu ver se aparece na tela aqui, ó. É YY, que não dá pra ver lá em cima, que tá em japonês. YY World escreve de que jeito, ó? Não, Y não, One World. Então vamos aqui pro próximo. Mais uma sugestão que eu já peguei aqui de vocês. Mais no começo da live. Vamos aqui de X-Mutants. Esse sim é jogão, hein? Esse eu preciso zerar. Deixa eu ver se eu acho ele fácil aqui, ó. X-Mutants. Não é X-Men. Falando assim, parece que é X-Men, né? Os mutantes. Esse aqui é o jogaço, cara. Olha lá, Amos. Insector X. Esse eu não me tô lembrado. Insector X. Tô anotando aqui, galera. Joga o Jungle Book, falou o Ernesto. Jungle Book eu tenho na fila pra jogar a versão do Super Nintendo, se eu não me engano. Manda um Zero Tolerance, Fernandão. Fernandão mandou ali. Zero Tolerance? Do Mega Drive, ô... Ô, Fernando. Nunca ouvi falar. Tolerância zero, é isso? Ai, ai, ai. Eu volto pra zerar. Como é que é? Zerar e jogo hoje, falou o Everton. Não tem como não, cara. Hoje é só testando jogos aí, ó. Esse aqui é o... Como é que é? X-Mutants. Mutante X. Graficamente ele é bonitão, né? Eu acho que eu já dei play nesse jogo aqui. Aí, ó. Tá aí na tela. Se eu não me engano, eu pus pra rodar esse jogo em alguma live de Mega Drive já no passado. Mas vamos aqui rapidamente revisitar. Deixa eu ir com a mulher. Eu acho que da outra vez eu fui com o cara. Vamos ver como é que é. Fala, Ricardo Lúcio. Beleza. Joga o Menino Maluquinho pra nós. E tem jogo. Sabe o que eu fiquei pensando? Será que, né? Tinha jogo do Menino Maluquinho quando veio, né, a notícia? Só que eu não fui atrás. Não fui atrás. Será que tem mesmo? Vamos ver aqui, ó. Como é que é do game? É um jogo de plataforma, né? Ó, bonitão. Ué? Ele falou, é pra lá. Vai pra lá. Ué? Olha de onde que saem as bolinhas ali, galera. Ó. Vocês viram? De onde que saiu? Ó lá, ó. De novo, ó. Ué, ela nem mexe. Nem mexe pra jogar, nem nada. Que história é essa? Que isso? Tá, um botão pula, outro botão bate. E o terceiro botão sai as bolinhas. Que eu acho que é tipo uma granada. Você pega no inimigo. Eita! Vai avançar na tua avó, rapaz. Deve ser por aqui, né? Um nunchaco. Ela tem um nunchaco. Beleza. Peguei alguma coisa ali. Deixa eu só ver se tem outro botão. Funciona, né? Ué? Agora, além dela dar a pancada, sai um torresmo voando ali. Não sei o que é aquilo. Opa, life. Cara, esse jogo parece interessante. Tô pegando umas paradas aqui. Me amassa não, elevador. Olha lá, acertei o cara. Mas o melhor mesmo é a pancada de perto, hein? Como ele toma... Ó. Que isso? Não sei. Cheio de bizarrices. O que tá acontecendo aqui? Tá, siga as flechas. Tem um item aqui. Vem que não me acerta. Esse acerta. Ô, louco. O que é essa ameba aqui? Ih, rapaz, ela explode e me acerta ainda. Nossa! Tiro com shuriken agora, hein? Sai do sovaco as bombas. Sai do sovaco, sei. Não, se foi isso que você enxergou, então tá bom. Ah, só que eu só posso carregar uma certa quantidade de tiros, né? Ó, agora é esse aqui. Tá. Não sei qual que é melhor ou pior. Vamos descer por aqui, ó. Deixa eu passar. Nossa, esse é rápido. Ai, cara. Não, é cada jogo, velho. É cada jogo.
Leandrão ali mandou um Dick Trace. Dick Trace é bonitão, hein? Eu achei bacana. Onde é que eu vi? Putz, pior que aquela ameba. E agora? Como é que eu saio daqui? Não, pera aí. Pega essa parada que eu quero testar primeiro, né? Vou morrer. Mais pra direita aqui, né? Não vai. Ah, não. Quebra aqui, ó. E aquilo? Ah, ó. É bomba. Entendi. É tipo uma mina. Tá, e esse aqui é um cuspe verde. Ai! Só que não dá pra arrebentar os canhões ali, ó. Seria bom. Se eu pudesse quebrar os canhões. Nossa, ó. Bastante coisa. Vira, mulher! Ixi, quando ela tá agachada, ela não vira. Falha na jogabilidade, hein? Isso é o básico, né? Não, vim pelo mesmo lugar. Ô, burro. E mais pra frente. Ó, um life. Um the life. Mais uma pancada. E já era. Vai ter life aqui, ó. Não vai. Aê, o coraçãozinho enche bastante, ó. O que é aquela meba que fica explodindo ali, cara? Isso aqui é uma vida? Uma vida! Tá, sai. Vambora, vambora. Ó, tô pro lado de fora. Fui! Passei uma fase? Ó! Consegui passar uma fase! Já pensei em maldade, falou o Formatec. É, rapaz! Ai, ai, ai. Flávio Ramos, recomendo Midnight Hour. Lembro o Contra do SNES. Deixa eu anotar isso. Eu também não joguei. É Midnight Hour ou é Midnight Resistance? Midnight Hour? Midnight Hour, que se for, lembro Contra. Eu acho que é o Resistance. Não é Midnight Resistance? Que eu lembro desse nome, né? Meia-noite. Alguma coisa, né? Fala, Anderson Marlin, beleza? Olha o Gameplay 90 aí, o Ricardo. Gameplay 90. Seja bem-vindo, Ricardo. O cara tá fazendo live lá no canal dele. Tava lá participando do canal dele. Quem tava lá? O Guilherme tava lá. Tava uma galerinha lá, hein? O Ricardo tava com 120 pessoas na live, galera. Vocês acreditam nisso? Gente pra caramba. Bom se fosse verdade, né? O YouTube às vezes dá uma bugada na hora de mostrar o número de pessoas que tá na live. Mas um dia vai ter, viu, Ricardo? Ricardo Gameplay 90. Quem não conhece o canal do Gameplay 90, depois dá uma passada lá, hein? Gameplay 90. Fazendo altas lives aí. Só jogo retrô, hein? Altas novidades de Mega Drive lá. Ele traz pra... Ih, morri! Ai, caramba. 480? Chegou a 480 o gameplay? Vixe, nossa! Aí sim, hein? Potência no máximo. Quem que pagou os bots dessa vez? Sacanagem. Ai, caramba. Ih, galera, ó. Assim, a primeira fase foi até de boa, né? Mas essa aqui... Esse jogo tá me lembrando um pouco do... Blades of Vengeance. Só o formato, assim, né? Não tem muito a ver a temática dele, assim. Mas o formato... É... Dá, sei lá... Dos traços, assim. Vou arrebentar esse cara aqui. Ah, tu não morre, não? Ah, morre. Né, o pixel art dele assim. Os sons também me lembram. Tá lembrando um pouco. Jogar torresmo em você, rapaz. Ih, ó. E aqui lá, deixa eu ver se eu pego. É tipo uma granada verde, ó. Peguei. Ah, tá. Dura sair daqui, né? Beleza. Pô, essa serra aqui me destruiu, cara. Sai pra lá, sai pra lá. Taca a bomba, taca a bomba. Olha que da hora, cara. Lá vem a serra de novo. Ah, fela da... Sabia que, né? Ia me acertar. Duro que tem uma quantidade, ó, né? Não é infinito. Ela bate pra cima, mas não atira pra cima, ó. Morri. Peguei um bife aqui. Fala, Eduardo Barros, beleza? Joga Gunstar Heroes. Boa, Gunstar Heroes é uma delícia. Frenético, né? É Midnight Resistance. É, então. Não, eu imaginei, Flávio. É, porque eu falei, não, será que tem
Outro jogo com o nome Resistência. É Midnight, né? Eu fiquei curioso. Ah, fela da... Ah, não, gente. Nossa senhora. Pior que... Eu não... Ó, só que agora o jogo não tá me dizendo se eu tô indo pro lado certo, né? Ai, caramba. Difícil. Ah, mas tem checkpoint, né? Tem checkpoint. Pega aqui a shuriken, mas não vou passar daqui. Ô, louco! Valeu, Arthur Borba! Cadê o Arthur? Obrigado, Arthur! Obrigado pelo apoio. Mandou aqui o Pix de 20 pra gente. Salve, Tolói, boa noite. Depois manda um Golden Axe. Valeu, cara. Obrigado. Vamos ver se dá tempo aqui, Arthur, de a gente jogar um Golden Axe 2. Deixa eu botar na lista aqui, ó. É que eu falei um pouco mais cedo ali, né? Faz tempo que eu não jogo o 2. Na verdade, a única vez que eu joguei foi quando eu fiz o vídeo aqui pro canal. Eu nunca mais joguei, cara. Não, ai, meu Deus do céu. Ô, moça. Tá difícil, hein, moça. Tá difícil. Game over já, ó. Come on. Você pode fazer melhor que isso, ela fala. Uai, deixou continuar. Achei que tinha acabado as vidas. Acho que é a última vida. Será que é baixar? Pega. Pega também. Ah, não dá. Não dá, não. Não dá, não. Tem que praticar muito esse jogo aqui. Ó, game over. Você tá louco? Então esse aqui foi o X Mutante. Não, é isso mesmo. EX Mutante. Isso aí. Fala, Leonardo Garage, que é do jogo de MS-DOS. Vai chegar a vez dele. Vai chegar, cara. Oswaldo Pires. Fala, meu querido. Tamo aqui prestigiando, como de costume. Dá uma testada aí no Capitão Lang. Capitão Lang. Eu acho... Deixa eu anotar aqui, cara. Capitão Lang. Castlevania falou Corujão, o Bloodlines, né? Eu preciso zerar, galera. Vou começar a jogar, eu prometo pra vocês, né? Vou começar a jogar todos os Castlevania aqui no canal, hein? Claro, não de uma pancada só, né? Mas eu gostaria de conhecer todos eles. Talvez não aqueles últimos que foram lançados ali, mas os antigões. Eu gostaria de conhecer, de jogar todos, né? Porque a galera, eu sei que a galera gosta pra caramba e eu não tenho experiência em Castlevanias da vida. Vamos lá, vamos pro próximo game. Esse dia eu tava treinando o primeiro do Nintendinho. O que eu ia procurar aqui? Alien Soldier. Esse jogo aqui eu ouço, né, muita gente falar e eu mesmo nunca joguei. Deixa eu ver se tá fácil aqui. Ih, rapaz. Ah, não. Escrevi errado, né? Aqui eu peguei... Tá. Alien Soldier parece que é um jogo bem frenético também, né? Mas eu nunca joguei. O Ernesto mandou um joga True Lies. Ó, o True Lies eu tô treinando também, galera, pra ver se eu consigo zerar, porque o jogo longo, cara, ele é muito longo. Eu cheguei, acho que na penúltima fase já. E ele não tem continue. Morreu todas as vidas, acabou. Já era. Viu, Ernesto? Jogo bem difícil, né? O True Lies é bem difícil. Fala, morcego da digitação, beleza. Deixa eu ver. O Anderson também mandou The Page Master. O bife do menino maluquinho? Esse tá na lista aqui também, o Page Master. Como é que é? Joga o Pinóquio, falou Nathan Porto. Eu joguei já o do Super Nintendo aqui no canal, viu, Nathan? Seja bem-vindo aí, cara. The Greatest, o que? Heavyweights? Jogo de boxe bem legal, falou o Mitch Petter. Greatest Heavyweights. Seriam os melhores pesos pesados. Depois eu vou dar uma olhada, deixa eu anotar aqui, ó. Greatest Heavyweights. Obrigado pela sugestão aí. Joga o Michael 2. O que que é? O Arthur tá falando aí. Deixa eu só pegar o fio da meada ali. Do qual que você tá falando? Pera aí. Teve a mensagem do Arthur de novo aqui. Golden Axe, o 2, né? Ah, entendi. Beleza. É o André Medeiros ali, ó. Essa semana vai ter bolo? Vai ter bolo, galera. Sabadão é meu aniversário, hein? Quem chegou aí... agora na live, né? Então, sábado tem live de aniversário do Toloi. 42 anos, 4.2. O que vocês acham? Mas num corpinho de 39, né? Claro, claro. 42, rapaziada. Estamos chegando longe já, hein? Olha, ó, Alien Soldier. Eu só conheço de nome. Olha, cara, e é um daquele... Parece o... Sabe o quê? Parece o... Gunstar Hero, na questão da velocidade dos tiros, assim, né? Parece um conto. Fala, Eduardo. Obrigado pela inscrição, Eduardo. Tá. Ah, eu posso escolher a arma antes de começar? Eu vou com essa aqui, ó.
Danger Course. É isso? Vamos, filho. Ah, eu posso... Ah, entendi. Pera, começa de novo. Eu posso escolher 4 tiros. É isso? 4 tiros. Interessante. Boa noite, Rinaldo. Seja bem-vindo, Rinaldo. Thiago Kisu. Boa noite, seja bem-vindo. FS, já jogou algum Bomberman no canal? Os do Super Nintendo. Já joguei o 1, 2, o 3 e o 4. É, 1, 2, 3 e o 4. Falta o Super Bomberman 5 agora, né? Esse é difícil pra zerar, a galera fala. Mas até o 4, viu, FS? E também queria começar a trazer os de... Um que eu achei bem bonito é o Bomberman do PC Engine. Do PC Engine. E também no Mega Drive, que tem acho que o Bomberman 94, 93, se eu não me engano, né? 42 tá novo ainda? 42 séculos do mais puro Tolói, falou Doug. Olha o tipo do Doug. Ai, ai. Então eu posso escolher 4 tiros, é isso? Então eu vou escolher esse aqui. Como é que escolhe? Aqui, ó. Escolhi. Aí esse. Esse aqui parece muito louco. Shadow... Não, Sword Force. E o Flame, né? É isso. Exit. Vai. 1, 2, 3, vai. Ah, aqui é pra eu testar. Ah, um botão chama pra trocar. Cara, que jogo massa, velho. Muito louco. Tá, vamos ver. Uma coisa é o aprendendo a jogar, outra coisa é jogando, né? Tá, então aqui eu mudo. Tá. Sai, bocão. Bocão aí, ó. Eu tô pegando uns trubiscos ali, que não sei pra que serve. Que isso, cara? Olha o nível do bicho ali. De labareda. Aí não morre, não? É o quê? Ah, tem que acertar na cabeça. Olha que massa, ele atira pra 8 direções. Ai. Mas que isso, cara? Power up? Que da hora. Tem power up do tiro. Ó, essas paradinhas que eu tô pegando, né, quando mato os bichos. É life. Ah, é, cara. Como é que faz? Eita, que eu fiz ali? Chefe. Como é que eu sei que tá acertando ele? Ele não tem barra de life? Tem sim, ó. Aquela barra gigantesca lá. 5 vezes o tamanho da minha barra. Ai, caramba, velho. É que eu ando... Mano, de cabeça pra baixo. Sai! Ai, pessoal. Peraí. Achei que tinha morrido. Não morri? Ué. Ué. Como é que eu fiz pra... Não morreu, não. Agora que eu morri. Nossa, galera. É muito... Ó, game over na cara. Gigantesco de um game over aqui, né? Tipo, não tem continue, não tem vida. É só uma barra de life. E te vira. Te vira nos 30. Caraca, velho. Fala Tartaglia. Tartaglia. Muito obrigado pela inscrição. Não, tem que continuar assim, ó. Ó, é que tá no hard, é isso? Tava no hard. Caramba. Olha aí, pessoal. Quem curte jogo malucão assim. Ó, será que a minha barra... Eu consigo pegar item até ela completar ali? Pô, o fogo eu achei legal, hein? A labareda aqui, ó. Ó, mais 30. Ah, não, mas não passa daquilo ali, ó. Será que em algum momento eu vou conseguir que a minha barra fique maior? Eu só não entendi. Eu tô matando ele ou não tô matando ele? Olá, Maria das Graças! Muito obrigado pela inscrição. Ai! Seja muito bem-vinda. Meu pai. Ó, tô atirando. É. O Sanderson Apolônio Santos. Seja bem-vindo aí, Sanderson. Ih, troquei de tiro, ó, sem querer. Tá bom, ver esse aqui, ó. Vai ser malucão, hein? Ô, Lopan! Lopan Reis! Obrigado, Lopan, mandou 4 reais pra gente, Toyo. É, o velho, por que não amor velho? Porque tem 41 mil anos, você vai pra 42 mil, joga Robocop 3. O velho que não amou o velho... Eu não entendi tua frase.
Mas obrigado aí, Lopan. Obrigado pelo apoio de sempre aí, cara. Tamo junto. Joga Robocop 3, se der tempo. Vou pôr na lista aqui, ó. Robocop 3. Vou anotar aqui. Não sei se vai dar tempo, porque nossa lista já tá com mais de 35 jogos. Ai, pra uma live só é pouco, né? É muito jogo pra uma live só. Power up. Ah, isso aqui é bomba. Ah, entendi. Aquela hora eu fiquei flutuando. Mas galera... Como é que, grudou, que eu grudei no teto aquela hora? Ready. Pronto. Está pronto para apanhar. Nossa. Socorro, galera. Ó. Ah, vai esse aqui mesmo. É que o tiro reto assim tem. Ele tende a ser mais forte, né? Galera, não sei escapar do bicho, não. Derrete ele aí. Dá não, pessoal. Dá não. Que jogo é esse, galera? Tá acabando o tempo. E ainda tem tempo. É, tipo, a gente já não tem life. A gente não tem life. E tem tempo. Cara, esse jogo aqui é pra especialista. Sinto muito. Ó, me arrebentou. Usa o dash pra esquivar você, box. Ah, então, ó. Ó, Thiago, que jogo é esse? Esse aqui é o Alien Soldier. Alien Soldier. Deixa eu reiniciar ele aqui. Rapaz. Fala, Barreto Games, beleza? Boa noite, jogo maluco. Cara, isso aqui tem que treinar demais, hein? Tem que treinar muito, você tá maluco. Lembra o Contra Hardcore, falou Corujão. É verdade, lembra mesmo. Ai, ai, ai. Usa o dash, como é que é? Dash de fogo pra gastar muita vida do boss. Dash de fogo? Como é que faz isso? Porque tem que reiniciar tudo aqui, né? Vou pegar aqui esse tiro, esse. Aí é só com o tempo mesmo pra gente aprender a jogar, né? Dash de fogo? Ah, esse aqui? Como é que eu fiz? Ué. Tá, eu tô voando. Ué, como é que eu fiz o dash? Peraí, que acabou. Ah, entendi. Acabou a energia do meu tiro, é isso? Força. Life do inimigo. Cara, cada boneco maluco. Ah, não, tá certo. Ele mata sim. Eu fico sempre na dúvida, né? É os dois botões? Ah! Ué! Tem hora que eu consigo fazer o dash, tem hora que eu não consigo. Ah, eu tô pisando nas paradinhas ali, né? Fight! Fight nada! O cara me regaça, velho. Olha isso! Eu não entendi como é que eu fiz o dash, galera. Ó. Mas não saiu, não foi o dash de fogo, né? Fica aí, fica aí, fica aí. Não sai daí, não. Olha lá, bugamos, chefe. Bugamos, bugamos nada. Ai, galera. Nossa, esse jogo aqui eu vou precisar de fazer vestibular de novo pra poder aprender a jogar esse jogo. Tá louco. Ai, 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 difícil demais. Fala Nostal, Anibo aí, galera. Nostal Games Retro, jogo bonito e difícil, galera. Então, esse foi o Alien Soldier. Alien Soldier, muito bom, muito bom. Precisa aprender a jogar. Muito difícil, cara. Fala Robson Guzmão, boa noite, beleza? Charles Esperotu, joga o quê? Kabuki, Kabuki, um bom beat'em up? Kabuki? Eu gosto desse nome, porque eu já joguei alguns jogos com esse nome, Kabuki. Nenhum deles era um beat'em up. Depois eu vou dar uma procurada aqui, cara. Obrigado, Charles.
Galera, jogo muito louco. Não serve pra mim, não. Levar muito tempo pra poder aprender a jogar ele aqui. Vamos pro próximo. Alien Soldier, muito louco. Deixa eu pegar aqui o... Deixa eu ver se tá fácil. Vamos lá. Esse aqui é o Rocket Knight Adventures 2, que alguém sugeriu aí. É o único desse marsupial. Ele é um gambá, né? O nosso personagem é um gambá. O único que eu conheço é o do Super Nintendo, que é o Sparkster do Super Nintendo, né? Esse aqui deve ser bem diferente, se eu não me engano. Eu já vi a galera jogando. Mas ele é 4x3? A proporção do jogo é 4x3? Ué. Esse é bom também, falou o Roninho. Fala, trilha grafite, beleza. Beto Portinho, joga Devil Hunter. Devil Hunter Yoko. Deixa eu anotar aqui. Devil Hunter Yoko. Anotei aqui, depois eu vou procurar, hein. Como é que é? Qual o Leonilda? A Leonilda tá falando, tem que trazer isso pra nós, o Alien Soldier. Ai, galera. Difícil, hein? Mas vocês viram que é difícil pra caramba. Ué, a gente já começa na luta de robô? Ou não tô jogando? Não, nem tô jogando. Ah, o Kabuki é o Mystical Fighter. Ah, entendi. O Drift for Drifters falou ali, ó. Então deve ser isso. É um beat'em up. Ah, tô ligado. Então, Mystical Fighter, tô ligado. Eu não fiz vídeo dele ainda. Mas eu tô ligado. Aí, agora começou. Cadê o botão de ataque? Esse aqui é o pulo normal e esse aqui é o foguete, né? Ó, ficou bonitão essa versão aqui. Tá. Beleza. Ele é um pouquinho mais, ó, em comparação com o do Super Nintendo, né? Ele tem esse atraso na hora de acelerar, a passada. Mas só isso também, né? Porque o resto é igualzinho. As fases são todas... É outra fase, né? É outro jogo. Ui! Dá um tempo pra mim, cara. Aê, rebentamos ele. Porque o, né, o macete aqui do Sparkster é você usar o turbo dele aqui pra tudo, né? Pra tudo, praticamente, né? Você pode fazer, né, pulando, inclusive, né? É o ataque mais forte dele, né? Pra matar os chefes, inclusive, né? Valeu, Gustavo! Gustavo disse que no meu aniversário vai mandar um presentão pra mim, hein? Valeu, galera. Então, próximo sábado, dia 13 de abril. Completo 42 anos, aí vai ter live de aniversário, hein? Ainda não sei o que eu vou jogar aqui no canal. Daí eu escolho, não sei se um jogo ou vários. Ah, de novo esse cara? Pra lá, rapaz. Queria pegar aquela maçã, né? Ih, faltou tela, acabou a tela. Se eu fizer no chão, se eu der o foguete no chão, aí não sobra espaço pra eu fugir, né? Melhor que seja no ar mesmo, hein? Fala, Vitor Augusto, Sonic mais um Link. Sonic de espada. Como se fosse, né? É jogo da Konami, hein, galera? Jogo da Konami. Vale muito a pena. O Super Nintendo foi o único, né, que eu conheci naquela época, né? O Sparkster. Tá danado. Não, dá pra... Entendi. Dá pra dar um dash no chão. Só que tem que tomar cuidado, porque às vezes não dá tempo de encher, reabastecer ali, ó. Podemos ir embora, não? Nossa! Vou pegar aqui. Vai pra lá, palhaço. Ó, Priscila Mâncio. Beleza, boa noite. Seja bem-vinda. Galera, acho que eu não vi a galera, o pessoal jogando esse 2 aqui, o Sparkster 2. Eu acho que vi a galera jogando o primeiro. Não tô lembrado dessas fases. Ó, tem um bifão ali. Tem que subir pelo outro lado, né? O som dele tá meio baixo, né? Vou tentar um pouquinho aqui. Tira aquele bifão lá. Onde é que eu tava? Aqui, ó. Beleza. E aqui é tipo... Na hora que eu pego esse item aqui, ó,
ele dispara o turbo sozinho, sem eu dar o comando. Interessante. 42 em cada perna, falou o Léo Sigma. Que maldade, Léo Sigma. Ai, galera. O pessoal fala que eu tenho uns 60. Já ouvi comentário aqui do pessoal falando que eu tenho uns 60 por causa do cabelo branco, talvez. Ou pela falta deles. Falta dos cabelos. Por cima, vamos por cima. Tô pulando um monte de parte aqui, porque o jogo tá mandando eu ir embora, né? Curtiram o game, hein? O que é aquilo ali? É bomba? É bomba? É bomba. O legal né, desse jogo aqui, por ter esse dash, você consegue alcançar, né, tipo, ó, lugares, né, bem altos e tal. Isso não é um problema, né? É tipo, é um jogo de plataforma, mas quase que... Ei! Quase que as plataformas não são um problema, né? Peraí, eu acho que eu tenho... Ué. Ah, tem que empurrar. Eita, não sabia que ele ia cair de novo. Vamos pra lá. Isso, chefe. Pelo jeito, sim. Peraí. O que ele vai fazer? Jogar bomba em mim. Ah, tem que ser nos vermelhinhos aqui. Ou não? Ué. Vai ser dependendo do jeito que parar. Aí, aí. Tá, para do jeito certo aí agora. Deixa eu ver. Olha que não vai pra frente ali, ó. Ah, eu tenho que tirar os parafusos dele. Que interessante, cara. A gente tem que desparafusar o inimigo. Ih, não vai parar numa posição boa. Ah, quando ele para na frente, também dá pra ir lá e desparafusar, será? Olha lá, tem que tirar os parafusos dele, ó. Da hora, né? Eu gostei. Para do jeito certo aí. Ó, se parar na... Parou na frente ali, né? Acho que... Ah, não. Eu posso trocar de lugar, ó. Já desparafusamos dois níveis, né? Ó, deixa eu vir pro lado de cá. Sai da minha cabeça. Aí, ó. Posso morrer, hein? E o último... Deixa eu ver. Acho que vai parar pro lado de cá, né? É esquerdo, não. Parou pra direita, de novo. Olha, seu burro. É que tem que puxar pra frente, senão ele só gira, né? Ah, vou parar pra cá. Já falta mais um ainda. Boa noite, Murilo. Beleza, Murilo da Lécio. Ah, cadê? Ah, tava lá, pessoal. Sai à toa. Agora eu vim pra cá, hein? Ah, mas como é que eu faço pra subir? Ah, devia ter feito isso, né? Agora vai dar, tem. Agora vai dar, agora vai dar. Ih, não parou reto. Parou de frente. De frente não dá pra fazer nada. Live centenário do Toló é os cara, velho. Cadê? Parou aqui? Não, parou do outro lado. Não, parou pra trás. Porra, velho. O jogo tá me sacaneando. Agora para pra cá, ó. Ué? Ué? Não desparafusou? Tem que deixar encher tudo. Ah, tem que estar com as duas barrinhas do dash cheia. Beleza. Não sobrou mais nenhum parafuso. Ai, galera. Muito massa, cara, essa versão aqui. Tô gostando. Olha, ó. De acessar lugares onde você não conseguia antes, né? Você tem que usar de tabela, ó. Você dá o dash na diagonal, assim, né? Ih! Daí você consegue bater nas paredes, né? Deixa eu passar. Tá. Enche tudo aí, enche tudo. Da mãe. Ué, de novo? Eu conheço você já. Só que aqui a parada é diferente. Olha lá.
pessoa derrubando? Pera aí. Deixa eu entender qual que é a lógica. Pelo menos ele dropou uma maçã. Não, eu tenho que bater. Sair? Ué. Entendi, não. Ah, eu quero ir embora, e daí? Não entendi como é que faz pra sair daqui. Ai! Era só dar o dash na... Na diagonal. Então deixa ele... Aqui, ó. Deixa ele subir. Ele vai atirar agora. Bomba, né? Aí, ó. Consegui atravessar. É! Jogo doido, né? Ah, não. De novo, não. Passa zero e deixa a barba. Falou o Matheus ali. Tirou um parafuso. Cara, muito legal esses jogos assim, né? Fala sério. Cadê o parafuso? Zosquear parafuso. Fala, Carlos Miranda. Sol desce. Sol desce. Ó, o pedregulho que sempre vai me ajudar, né? Então não precisa esquentar a cabeça, eu acho. Sempre vai me posicionar onde eu preciso, será? Twinkle Tail é excelente, ó, o Aníbal falando. Twinkle Tail é muito massa, cara. Lembrou o Sonic, a Priscila falando. Só que esse aqui é ele é um gambá, né? Enquanto o Sonic é um porco espinho. Esse cara é um gambá. Quem diria que teria um jogo de gambá? Ué, eu perdi o pedregulho aqui? Aparece aqui pra mim. Vai. Vai aparecer? Não vai. Tá, eu espero então. O Robson Guzmão falou: como é que fazemos para adquirir uma camisa igual a sua? Só entrar na loja lá, ô. Ô Robson. Entra na loja, o link tá na descrição da live, hein? Eu vou colocar aqui no chat, aqui, ó, caso você queira dar um pulinho lá, abrir no teu celular, alguma coisa, eu vou pôr aqui, ó, o link da loja do Tolói Games, loja.toloigames.com.br. Vou colocar várias vezes aqui no chat, aqui, ó. Quem quiser dar uma passada lá, tem essa estampa aqui, que é a logo do canal, né? Mas tem várias outras lá já disponíveis pra vocês. Dei uma conferida lá, né? Tem vários tamanhos. Essa é a impressão, é a camisa de 100% algodão. E a impressão aqui, ela é digital, né? Então, não é aquela... Como é que falava antigamente? Tinha serigrafia, tinha transfer. Que ficava grossa, assim. A camisa ficava grossa. Essa não. Essa fica bem molinha, assim. Bem molinha. Ó, bem molinha. Bem molinha. Que isso? O negócio caiu na minha cabeça aqui. Galera, gostei do game. E eu tenho possibilidade de usar o meu dash. Pegar o life ali, ó. A música é igualzinha da versão do Super Nintendo. Fala, Vinícius Soares. Beleza? Seja muito bem-vindo aí. É. Não sei pra onde que eu tenho que ir. Cara, esse jogo é muito bom. Sai da minha cabeça. Ó, ele não deixa usar, cara. Vamos pra lá. Ele se pendura pelo rabo. Peguei um item de fogo ali, ó. Ah, ele dá espadada de fogo agora. Meu Deus! Muito bom, né? Fala, Matheus de Melo. Seja bem-vindo aí, Matheus. Pega o fogo aí. Ó, que da hora o golpe da espada, né? Aí o Matheus disse que vai pegar uma camiseta dessa e ir na Retrocon com ela, hein? Aí sim, cara. Dá uma olhada lá. Quem não encontrar a estampa que gostaria, me manda mensagem lá. No topo da loja, assim, tem meu WhatsApp lá. Você manda mensagem pra mim e fala, ó, eu queria uma estampa do Sparkster, por exemplo, né?
Aí eu dou um jeito de fazer pra você, hein? Beleza? Fala, Roberto Alves, beleza? Como é que eu bato nesse bicho? Ele tem que baixar as mãos, né? É, abaixa as mãos, a gente dá no, na fuça dele. Venha, venha. Tá fácil por enquanto, né? Ih, começou. Começou a patifaria. Toma na fuça. Fala, Basílio. Tava jogando Green Beret do NES, muito bom. Adoro Green Beret, cara. Joguei bastante naquela época. No high top game do meu colega lá. Ih, achando que ele ia baixar a guarda, não. Toma, palhação. Tu não morre, não. Porque os chefes não tem life, né? Pra gente saber. Acertei tudo agora, hein? Toma ali. Fala, Vini Soares. Quais controles você usa? Já te mostro. Já mostro aqui. Na verdade, eu só uso sempre o mesmo. É o controle da 8-bit Duo. O SN30 Pro. Já mostro pra vocês aqui. Tem a versão com fio e a sem fio. Sem fio é muito boa também. Só que ela é mais cara, né? Aqui, ó. Vinícius. Cadê o Vinícius? Perguntou. Vinícius Soares. Usa esse aqui, ó. Esse que é o 8-bit Duo. Deixa eu pegar a caixa dele aqui, ó. Melhor, né? Mostrando na caixa. Aqui, ó. Na caixa. Eu não coloquei link na descrição, mas eu tenho link caso alguém queira comprar com o meu link de afiliado. Aí se comprando o controle com o meu link, aí eu ganho uma porcentagem, né? Então acaba até ajudando o canal. Se você quiser, se você se interessar pelo controle, viu, Vinícius? E também eu tenho aqui o... Esse aqui faz tempo que eu não uso. Esse aqui é o M30, né? Esse aqui é no formato do Mega Drive, ó. Esse aqui é sem fio, né? Ele é Bluetooth. Você pode jogar tanto no computador, você pode jogar jogos no celular, né? Porque ele é Bluetooth, daí você faz o pareamento, né? Você faz o pareamento com o celular. Aí você joga jogos, né? No emulador mesmo, no celular, no Android, né? Com esse controle aqui sem fio, né? Muito bom, inclusive. Os controles da 8-bit Duo sempre mandam muito bem, cara. Ó, o Wesley falou ali, ó. O controle da 8-bit Duo é muito bom também. É, então, eu adoro, eu só uso ele. Na verdade, eu nunca tive outro. Desde que eu, na época que eu pesquisei, bem lá no começo do canal, né? Falei, não, eu preciso de um controle que lembra o controle do Super Nintendo, né? Que foi o console que eu mais joguei na adolescência, né? Daí eu vi isso aqui e falei, perfeito. Perfeito. E a qualidade dele é muito boa. Ufa, fala, mano. Ai. Por quantos pontos desses? Juro que não dá pra saber onde é que ele vai. Ixi, dois em dois agora. Nossa! Tá ficando cada vez mais difícil. Ah! Acho que dá pra ficar aqui embaixo, não. É, mas não tem mais life. Caramba! Arthur Borba, tu entrega as camisas no exterior? Infelizmente, não. O Arthur Borba tá em Portugal. Porra, velho. Infelizmente, não entrega, o Arthur. Teria que pensar em uma outra alternativa. Teria que pegar uma outra loja internacional pra poder te mandar aí, cara. Senão não tem como. Ai, caramba. Ó, o tiozão do pavê. Jogando no hard esse jogo, tem mais fases. Sério, tiozão? Eu sei que a versão do Super Nintendo tem final diferente, né? Vocês eram no hard, eu fiz, do vídeo que eu fiz aqui, eu zerei no normal e no hard pra mostrar as diferenças, né? E no, do Mega Drive eu não sabia. Vamos lá, vamos pro próximo game aqui. Então tá aí, galera, esse aqui foi o Sparkster, jogo da Konami. Sparkster não, né? O Rocket Knight Adventures 2, entre aspas, Sparkster, que é o nome do personagem, né? O nome do nosso personagem se chama Sparkster. Tá aí na tela pra vocês. Vamos pro próximo aqui, hein? Vou pegar na lista aqui, ó. Nossa senhora. Pera aí. Deixa eu ver se eu tenho esse daqui. Não sei. Nunca vi ninguém jogando esse jogo. Vamos ver. Se for ruim, a gente tira rapidinho. Pera que eu escolhi... Ué, escolhi o modulador certo? Definir. Aí. Agora apareceu, né?
Já rolou o show do milhão? Falou Guilherme. Não, não rolou o show do milhão. Ai! Vocês não vão me fazer jogar jogo show do milhão, não, né? Ai, ai, ai. Bionic Comando do NES. Tô começando a pegar ele pra jogar também. Muito bom. Falou Basílio. Lembro bastante desse jogo. Falou o seu boteco. O Sparkster, né? Acho que você deve estar falando, né? A versão do Super Nintendo também é muito boa. Joga Fatal Fury 2, falou Ernesto. Boa, deixa eu botar na lista aqui, ó. Ui, tem vários idiomas. Fatal Fury 2, ainda não joguei aqui no canal. Galera, esse aqui é o jogo do Tintin. Lembra do desenho do Tintin? Tintin no Tibete. Não faço ideia se o jogo é bom. Eu lembro que o desenho era interessante até. Lembra dele? Desse personagem aqui? Agora, se o jogo presta, já não sei. Tá, eu só tenho um botão pra pular. E só. Só isso que eu sei fazer, é pular. Tá. Ô, louco! Ah! Eu posso desviar, na verdade. Olá! Qual o tipo do jogo? Aqui eu precisaria pular, né? Sai da frente do moleque! Ai, peraí, deixa eu aumentar o volume dele aqui. Será que o jogo é só isso assim? Tipo. Ah, tá, eu posso segurar aqui, né? Aqui, ó. Enquanto eu estiver aqui no primeiro plano, não dá pra andar. Cara, mas ele não golpeia, ele não faz nada. Só desvia da molecada. Sai pra lá. E tem que pular as caixas. E o tiozinho ali? Qual é o teu tiozinho? Oi! Ah, vim falar com ele, ó. Fala, canal Ocult. Beleza, joga o quê? New Zealand Story? New Zealand Story? Deixa eu anotar aqui. Não conhecia. Vocês estão me apresentando muitos jogos interessantes, por nome, pelo menos, né? Gostava do Tintin do PS1, falou o Matheus ali, ó. O desenho era maravilhoso, né? Eu lembro de assistir um pouco o desenho. O Edert te mandando jogar jogo show do milhão. Vai jogar Barbie? Perguntou Francisco Barbirato. Vê se pode, galera. Eu jogando Barbie? Quando que vocês viram jogar Barbie aqui no canal? Quando? Me diga. Quando? Ai, ai, ai. Fala, Beto Portnoy, beleza? Tô aí, na sua loja tem camisa mais legal que a outra. Sério, cara? Veja lá se você, né, gostar de alguma. Tem vários tamanhos, várias cores, né? Ali no descritivo de cada camiseta tem lá a tabela de medidas, né? Se você ficar na dúvida, você quer uma M, uma P, uma G, GG, extra GG, acho que também tem. Agora eu não consigo vir pra cá, agora é só pra frente. Ó, tem uma vida lá em cima, galera, ó. Vou querer pegar, né? Tem que pular isso aqui? Tá acabando o tempo. Então não vai dar tempo, não. Vambora, vambora. Duro que ele não corre. Ih, acabou o tempo. Esse desenho não é da tua época, ô Ronin? Será, cara? É dos anos 90 o desenho, se eu não me engano. Eu só não lembro o nome do cachorro dele. Sai, moleque! Pra que correr com essa pressa toda? Parece mais um jogo assim de estratégia do que de ação, né? Né? Porque não é um personagem, né, violento nem nada assim, né? Ele é mais tipo meio mais ou menos na linha do Scooby-Doo ali, né? Fala Tom Gamer, beleza? Seja bem-vindo, obrigado pela inscrição. Mais na linha do Scooby-Doo assim de mistério, sabe? Histórias. Fala Gabriel Brás. Seja bem-vindo, Gabriel. Como é que passa isso aqui sem levar dano? Não, consegui. Como é que pega a vida agora? Ah, tem treta ali, hein? Ó, nenhum botão faz nada, ele só sabe pular. Só pula. Mas como é que sobe no trem? Não sei, tem que descobrir. Tintin Indiana Jones que não rouba dos templos. Ele não corre também. Ih! Podia cair?
Ele pode correr, falou o negão. Mas deixa eu ver aqui se ele corre. Não sei que seja outro. Ih, não podia cair! Ah, ele corre sim, ó. Só segurar o botão. Ah, tá. É o B, segura o B. Ah, é verdade. Eita, lasqueira. Quando é pra pular, eu venho pro primeiro plano aqui. Tá. Ah, moleque. Presta atenção, moleque. Tá, não precisa falar com o cara de novo, né? Ah, mas eu queria entender como é que pega aquela vida lá. Mas tudo bem, né? Não se ganha sempre. Então, já. Então, mas não posso cair ali. Será que sobe aqui? Ó, eu preciso. O que eu preciso fazer? Eu preciso consertar a pista aqui. Ai. Vou falar com o tio de novo aqui. O que tá rolando aí? What's the matter? A ponte, como é que é? Nossa, pior que não dá pra ler direito, né? A linha foi interrompida. O rio, né? Acho que o rio levou, sei lá, desmoronou alguma coisa ali, né? Mas estamos muito longe da cidade ainda. 3 horas de caminhada, ele falou ali. Vixe! Alguém sabe? Ah, leva uma caixa e joga no trilho. Mas dá pra levar uma caixa? Deixa eu ver. Será que tem algum botão que ele pega? Ele não pega. Aí, pegou. É só abaixar, tô lá, seu burro. E ele arremessa? Não, arremessa. Ah, dá pra pôr uma em cima da outra, né? Ixi, quero ver pegar agora de novo. Ah! Também empurrar as caixas, falou o Eduardo Paes ali, ó. Ah, então, agora que eu tô aprendendo. Fala, Ellen May, beleza, seja bem-vinda, Ellen May. Como é que é? Pra pegar essa maçã, praticamente tem que subir no cenário. A vida? Maçã. Eita. A molecada. Ó, ele joga essa caixa que eu posso pegar? Deixa eu ver. Depois que ela para de quicar. Não dá, né? Não, essa caixa aqui é só cenário. Aqui eu interajo só lá na frente, né? Tá, não sei qual é do jogo, galera. Se ele vai ficar um jogo legal ou não. Meu Deus, gurizada. Ah, eles, na verdade não são moleque brincando, não. Eles estão roubando a carga do trem. Será que é isso? Olha. Como é que eu jogo? Ah, tá. O A que joga. Nossa, galera. Não, não. Muito ruim esse tolo jogando. Credo. Ah, podia colocar uma em cima da outra, né, meu amigo? Não é nada disso que eu te ensinei. Eu achei que elas iam ficar uma em cima da outra. Jurava pra vocês. Pega, cara. Pega. O que eu tenho que fazer, pessoal? Tem que levar pra cá? Tá jogando igual o Velberão, o Ronin falando. Ah, mas eu queria ver o Ronin se jogando um jogo pela primeira vez. Se você ia se manjar mesmo. Fala, Barra Bouza. Beleza, seja bem-vindo, Barra Bouza. Como é que é? Essa parte do começo que espanta. Não, ela então, mas é isso, né? A gente só tem poucos minutos aqui pra conhecer alguns jogos. Então, né? A gente tem que admitir que o jogo, ele não... No primeiro momento, assim, você fala, não, peraí, não era isso que eu tava esperando, né? Eu queria um jogo de ação, por exemplo, né? Não sei o que eu tenho que fazer. Fala, Marcelo Zagonel, beleza? Jogo estranho. Será que eu tinha que subir nessa parada aqui? Cai no buraco. Ó, mas ele não sobe nessa parada. Que jogo doido é esse? Esse aqui é o Tintim. Jogo do Tintim. Vocês lembram do desenho do Tintim? Vou jogar no buraco essa caixa aqui. Eu vou cair junto. Não sei. Não sei, galera. Vamos mudar de jogo. Sumonando a Ellen. Você viu? Você trouxe a Ellen, o Barbosa. Adriano Barbosa. Sou especialista em Tintim da live. Não sei tudo, mas bastante. Se eu fosse jogar atrocidades, o quê?
Ainda vai ter aqui comigo Player 2. Beleza, Cap. Depois você me explica, então. Você me ensina a jogar todas as versões de Tintin. Falastro Gamer, beleza. Seja bem-vindo. Majin Buu, boa noite. Esse, então, foi o Tintin, galera. Tintin no Tibete. O jogo do Tintin. Quem lembra aí do desenho, né? Do menino Tintin. Deixa eu pegar um outro game aqui. Vamos lá. Cadê? Deixa eu ver se eu tenho... Esse aqui eu queria só conhecer. Se for ruim, eu tiro rapidão. Todo mundo me fala que tem o jogo do Fidodido. Vocês lembram do Fidodido? Pro Mega Drive. Lembra dele? Nos anos 90, eu me lembro assim, a gente, sei lá, tinha roupa, tinha várias grifes que tinha esse boneco. Vocês lembram disso? Jogar Alien Soldier. Acabamos de jogar o clã do Shonen. A gente jogou tem uma meia hora atrás aí, o Alien Soldier. Tamo junto, Majin Buu. Na verdade, eu que trouxe a Mai aqui, você colocar esse jogo coisado, Tintin, ela gosta e já fez gameplay dele. Nossa, sério? Então depois eu vou lá no canal da Mai lá pra ver como é que passa daquela parte ali, pelo menos, hein? Olha lá, jogo do Fidodido, galera. É muito anos 90 isso aqui. Ó o Mega Drive lá, ó. O Megão, vocês viram? Não faço ideia como é que eu jogo, hein? Não faço ideia. Olha lá, o Wagner disse que eu tinha as meias. Tinha as meias do Fidodido aí, ó. Tá. Jogo de plataforma. Tem um botão só pra instalar os dedos? É isso mesmo? Um botão pula. O outro não sei o que faz. Tá, só vai. Só vai pra ver a cagada que vai dar. Nossa, ele pula alto pra caramba. Instala o dedo. Tem que instalar os dedos. Não. Pegar essas paradas. Ai, caramba. Tudo que ele interage é preto e branco. Cara, qual é de instalar os dedos, meu? Não faço ideia por que ele instala os dedos. Não tem utilidade ainda. Cuidado, tá cheio de ventilador por aqui. Peladão, hein? Assim não dá, hein? Ô, grampeador. Eita! Me arremessou. Nossa senhora. Já pode mudar, falou o Ernesto. Ok. Ah, é pra pegar a parada. Peraí, ó. Eu tô mudando. Ah. Quê? Eu posso desenhar blocos? Peraí. Bloco genérico, inclusive, tava escrito no bloco ali. Bloco genérico. Tá, vamos pra frente aqui, hein? Só me ferrando. Meu pai. Ó, tá escrito generic block, é isso aí. Cai no mesmo lugar, né? Ferrou. Uncle, você não foi legal. Ainda tem 4 lápis. E o estalar de dedo. A gente tá... Tô numa cozinha, não. Tô num quarto. No quarto da menina lá, né? Aquela que tava dormindo. Ela pegou no sono. Ô, filha da mãe. Sai daí. Ó, então toda vez que eu encontro essas portinhas aqui, ó. Eu estalo o dedo. Ela abre. Bônus! Fala, Kingzilla. Beleza. Esse aqui é o jogo do Fidodido, hein, galera? Fidodido. Ó, jogando filmes, beleza? Que isso? Claro que eu tinha que cair em cima do cavalo de novo, né? Pra continuar o bom. Ai, galera, tô tendo contato com o jogo a primeira vez aqui, hein? É o Fido do antigo refrigerante 7-Up? Não, aquele lá é o Cool Spot, né? O 7-Up é o Cool Spot. Ele dá tiro nas garrafas. Galera, a jogabilidade dele não é legal. Pessoal, é complicadinho, assim. Tá, acabou o bônus, eu acho. Boa noite, Michael Roberto, beleza? Uncool é tão anos 90 que eu amo, olha lá. Ai, ai, ai. Que bizarro, falou Ernesto. Não gostou, Ernesto? Ah, cara, o jogo é lindo. Olha aí. Hã?
que isso. É Blackjack? O que é? Postei 5. Tá, e daí? Ah, eu não sei que jogo é esse. You are bust. Keeper de... Blackjack, não é? Ou não? Flip. Tá, e daí? Hold. Quem ganhou? Eu ganhei. Ai, cara. Vou postar 10 agora, hein? Que eu sou bom no negócio. 7 com 3, 10. Vai, vira as tuas aí. Ganhei, ó. Eu sou muito bom nisso, cara. Ó, Jonathan Palermo, beleza? Tudo bem? Seja bem-vindo aí, cara. Alexandre Galvão. Truco. Parece truco. Vou postar 10 aqui, hein? Clip 10, 14. Ih, passou 21. É Blackjack, né? Tá, mas não acaba nunca. Hold. Agora eu ganhei, hein? Ih, ganhei, viu? Tá, e daí? Não acaba nunca. Como é que sai? Chega, né, pessoal? Chega. Fido o quê? Vocês não são da época do Fido Dido? Lá nos anos 90 era uma marca. Eu não lembro o que é que tinha... quais eram as coisas que tinham relacionadas à marca Fido Dido. Mas eu lembro que tinha roupa. Se eu não me engano, tinha roupa. Meia, né? Alguém falou meia. Eu não lembro se tinha calça. Alguma coisa relacionada à marca, assim, né? Vocês procuraram. Depois procura na internet pra vocês verem. Roupas do Fido Dido. Quem viveu os anos 90 lembra do Fido Dido. Ou talvez não, né? Porque vai que é uma marca mais regional, né? Não tem como saber. Ou eu não sei. Hã? Acaba, é só trocar de jogo, falou a moça ali, ó. Então eu vou trocar. Porque assim, eu nasci no norte do Paraná, né? Aqui no sul. Eu vim do norte do Paraná. E eu lembro que era bem comum. Aparecia bastante por lá, né? E do Dígado eram umas roupas descoladas. E ele também foi o garoto da propaganda do 7-Up. Ah, então eu não tô sabendo, Alexandre. Pra mim que do 7-Up era a bolinha vermelha lá, né? Deixa eu ver um outro jogo aqui. É, que vocês já sugeriram aqui. Deixa eu ver se eu encontro algumas coisas diferentes aqui, galera. Antes da gente ir pros jogos convencionais. Não, esse eu não encontrei. Tô vendo aqui várias sugestões de jogos que eu nunca ouvi falar. Deixa eu ver se aparece aqui. Deixa eu ver esse daqui, ó. Pera que eu escolhi o emulador errado, né? Nossa. O Pico Drive. Tem que mandar rodar no Pico Drive. Ué, cadê a imagem? Por que tem hora que não dá a imagem? Deixa eu voltar pra essa tela, deixa eu voltar pra cá. Uai, sou. Ué? Tem hora que ele perde a referência da tela. Aí. Tiozão do pavê falou ali, Wolf Child, muito bom também. Quero voltar pros anos 90, como é que faz? Pois é, Everton, sinto muito, não faz. Não faz. Olha, esse jogo é no aspecto 4x3 também. Será que eu fiz alguma coisa aqui que eu mudei o aspecto? Os jogos estão tudo assim, né, com a barra preta agora? Não, depois eu vou jogar um tradicional que a gente conhece pra ver se é isso mesmo. Ou eu fiz alguma coisa errada aqui, mas não tô sabendo. Valeu, Antônio Nunes! Muito obrigado aí pelo superchat, Antônio Nunes. Fui dar uma olhada no Tintim, parece interessante. É tipo Pocahontas do Mega, falou o Antônio Nunes ali, ó. Então depois eu vou dar mais uma chance pra ele jogar em off aqui, né? Ver se eu consigo fazer alguma coisa, evoluir nele, né? Vamos lá, galera. Airbuster é o nome desse aqui. Airbuster, jogo de navinha aí do Megão. Mega Drive tem muitos jogos de navinha, né? Usando pra ver que diz que ama esse jogo. Esse aqui? O Airbuster. Jogo na linha Zero Wing, falou o C-Box, ó. Vou chegar nele ainda, hein? Vamos, fio. O jogo não avança? Ué. Fiz alguma coisa errada? Ah, vai começar, vai começar, vai começar. Esse Airbuster é legalzinho, falou o Adriano, ó. Deixa o link do controle. Tem o 8-bit da Xbox
Depois eu deixo ali. Valeu, Antônio Nunes. No final, depois que terminar a live, galera, eu vou colocar então na descrição do vídeo aqui o link pra quem quiser o controle da Itbit Duo. Eu não sei se é o sem fio, não, o com fio, que é esse aqui que eu tô jogando, comprando direto da China. Ele tá, acho que 130, por volta de 130. Ah, não, acho que eu já joguei esse jogo antes, cara. Mais ou menos 130, só que agora com os impostos, eu acho que ele passa de 150. Ele deve ir ali pra uns 170, ou mais até, né? Mas com frete grátis, aqui pro Brasil, né? Eu sempre compro pelo AliExpress. E daí depois eu coloco o link pra vocês. Ué, quem me acertou? Eu não entendi nada. Mas dá pra dar um tiro carregado? Ó, o gráfico do jogo é bonitinho. Eu só não entendi que vem tantos power-ups. Eu não sei qual que eu pego. São tantas letras, né? Quando pula ali do carinha que dropa ali, né? Sai de mim, rapaz. Vocês estão conseguindo ouvir o jogo? Ai, encostou. É um hit kill, não tem o que fazer, hein? Chefe. Fala, Alan USB, beleza? Seja bem-vindo. O Ellie não gostou que o... que o Antônio comparou com Pocahontas. Ó, peguei o S. Tem que ficar de olho qual que é a letra boa aqui, né? Peguei o R agora. Não, o R atira pra trás. Meu Deus, galera. É, não adianta. Tem que acostumar com o jogo, conhecer bem ele, né? E o M, R, o S de novo. Já falei que eu sou péssimo em jogos de navinha? Eu sempre falo isso, na verdade, né? Até agora eu não consegui dar um peteleco no chefe ainda. Onde é que eu atiro nele? No próprio canhão dele? Ô, louco! Passou um cara correndo ali. Tá fumaciando. Se tá fumaciando é porque tá morrendo. Não é assim que funciona normalmente? Tirando a parte de baixo aqui, ó. Ó, um canhão já não funciona mais, né? Toma, seu palhaço, toma. Eu só não sei mesmo qual que é o power-up bom ali, né? Daqueles que eu peguei. Tu não morre, não? Morreu, safado. A letra P? Letra P é boa, ô tiozão? Joguei meio colorido demais, falou o Rinaldo. Dune 2 já jogou? Nunca joguei, ô Vinícius. Dune 2? Deixa eu dar tempo de eu anotar aqui. Nunca joguei. Eu sei que tem o Dune do filme, né? Inclusive, que tá saindo agora, né? Tem pra PC, um jogo de estratégia pra PC, mas pra consoles nunca joguei nenhum. É um RTS que eu digo, né? Versão de PC, né? É o P que eu tenho que pegar? Ah, o P é o Power Up, tá certo. Deixa os tiros melhor, né? Porque dentre as demais letras ali, eu não sei qual que é boa. Não tem um tiro teleguiado? Devia ser o H, né? O H que é o homing. Fala, Luiz Felipe! Cara, como é que mata esse bicho? Ah, tá. Ele não ia morrer nunca. Olha os pés aí, ó. Eita! Que é isso que eu peguei? O B? Vai afinar, vai afinar, vai afinar. Eita, lasqueira! Encostou, morreu. Opa, dinheiro, dinheiro. Ah, não, mas ó, essa paradinha aqui não deixa eu me chocar com o teto. Então, beleza. De boa. Não precisa nem desviar se não quiser, ó. Quem é esse cara que tá aqui atrás de mim, rapaz? Sai pra lá, sou. Peguei todas as letras agora. Olha, o Feno BR mandou aqui um pix pra gente, R$5. Salve, Toló. Salve, o Megão. E salve, o Megão. Feno BR. Muito obrigado, hein, cara. Obrigado pelo apoio na live. E salve o Megão! Eita, encostei! Ai, cara, tem muito jogo bom, né? Tem muito jogo bom, cara. Ah, se eu tivesse tido um Mega Drive naquela época. Eu só tive o Super Nintendo. Altos jogos formidáveis, velho. Deixa eu passar. Uia! Como é que eu não morri ali?
Nossa. Não, terrível. Tô vivo ainda. Só com esse tirinho aqui. Esse tirinho não mata ninguém. Ui. OP. Ah, galera, eu fui encostar lá. E agora? Que eu tenho que desviar, não tem as paradinhas. Ah, ferrou. Ferrou. Total. Você tá maluco, cara. Você tá maluco. Difícil demais. Difícil demais. Ó, vamos aqui em outro jogo de navio, então. Até o Alex Pontes lembrou ali o Fire Shark. Deixa eu ver se o Fire Shark eu tenho ele fácil aqui. Fire Shark. Mas eu acho que eu já dei play nesse game. É, em outra live aqui de Mega Drive. Que a gente já jogou. Porque o nome eu me lembro bem. Um jogo de avião e tal. Eu acho que eu dei play nele sim, cara. Fire Shark é clássico? Então vamos lá. Isso. Tem que começar. Pra começar bem, você tem que começar soltando a bomba, né? Ixi, ele não tem. Deixa eu botar o turbo aqui, galera. Pegar o turbo do controle. Player on power up. Eu acho que eu joguei esse jogo sim, cara. Faz tempo. Assim, em live, né? Não zerei nem nada, assim, né? Esse cara vai dar power up. Ó, deu um S. S do quê? Cara, vem cá, power up, safado. Tá melhorando o tiro? A bomba, eu não sei se é bom, ela salva ou não? Quando você vai levar o tiro. Ela faz um regaço. Que isso? Troquei de tiro. Tiro da minhoca verde. Tá. Eu preferi o outro tiro, mas tudo bem. Agora já sei que é aquilo ali. Já sabemos como que é o tiro verde. Só que ele deve ser mais forte, né? Esses tiros que são concentrados, assim, normalmente são... fazem um regaço maior, né? Ui, quase que encostou. Valeu, Márcio Hernani! Muito obrigado aí pelo apoio, obrigado pelo Pix aí. Olha o tiro vermelho! Bom, cheguei atrasado. Já rolaram os jogos bons ou ainda dá tempo? Um abraço a todos. Não, ainda vai jogar. Vai rolar algum jogo bom aqui, hein? Tô começando pelos desconhecidos. Eu adoro jogos desconhecidos, assim. Porque às vezes a gente acaba encontrando uma coisa bacana. Deu uma bomba, né? Deu uma bomba pra nós. Cara, esse tiro é muito ruim. Pera aí. Deixa eu desligar o turbo. Ah, agora tá explicado. É que com ele você não pode usar o turbo. Porque ele é um tiro único, assim, né? Agora entendi por que ele não não evoluía. Não, ele é bom sim, ó. Ele varre a tela toda, ó. Não tem pra ninguém, hein? Não tem pra ninguém. Mais uma bomba pra nós. Pô, gostei do game, hein? Fire Shark. É o nome dele. Só que é claro que eu sou péssimo em jogo. Ah, me acertou. Sou péssimo em jogo de navinha, cara. Ih, ó. Voltou. Pior que a gente volta lento. Agora tem que ligar o turbo de novo. Será que é? É que nós estamos na primeira fase, né? Primeira fase tá que não é difícil, assim. Não é um bullet hell, né? Opa, power up agora ficou bom, hein? Usando uma letra S pra aumentar meu speed. Ô, seu palhaço. Eu morro de uma vez aí que eu... vai morrer pra você de novo, não. Era chefe? Nem era, né? O barulho vermelho falou Everton. Ixi, mais um desse cara aqui, velho. Ele não morre nunca, não, é? Ah, pessoal, eu sou muito ruim mesmo. Eu sou muito ruim. Fala, Dinossauro 4, beleza? Tem o Green Stormer. Eu nem fiz Green Stormer. Jogo de navinha também? Mario Shark. É o nome desse aqui, hein? Não vem muito tiro assim, galera. Não, não adianta, eu não consigo desviar.
Vou ver se eu chego ali de novo. Acho que eu morri. Vou ficar de lado aqui. Aí tem mais espaço pra desviar. Para de tirar esse negócio. Ixi, veio outro. Já chegou o próximo. Já chegou o disco voador. Não! Não adianta, galera. Eu não consigo passar. Cê tá louco. Já jogou Dungeon Seed? Perguntou o Luiz Felipe. Nunca joguei, cara. Dungeon Seed. Lembro desse nome, mas... com certeza nunca vi o jogo. É minha última vida, né? Gastei bomba à toa, né? Esse cara nem é difícil. Vou lançar bem esse cara aí. A gente não morre, né? Acabou as bombas, acabou as bombas. Socorro! Morre, praga! Aê! Pera aí, galera, que eu já olho o chat. Minha última vida, hein? Minha última vida, a gente vai bater um papo aqui, hein? Ó, oh, passei! O Dungeon é um jogo bonito, bem feito, formoso, falou Eduardo Paes. Tiro vermelho é só alegria, falou o dinossauro. Ah, então. Aquela hora eu peguei, né? Ó, consegui pra segunda fase. Isso é inacreditável. Fala, Janister. Seja bem-vinda. É o Rodrigo, na verdade, né? É o Rodrigo presente. Seja bem-vindo, Rodrigo. Ou S, pra ficar mais rapidinho, né? Mas ele foge da gente, cara. Os power-up fogem da gente. Por que eu vou pegar essa praga? Aí. Jogo bonito mesmo, hein? Gostei dele. É o Barão Vermelho mesmo. Aviãozinho. Mas não adianta, esses jogos de navio chega lá pra terceira, quarta fase, não avança mais, cara. O power up no máximo, hein? Eu acho, pelo menos, né? Tô sem bomba, sem bombas, né? Fui pra guerra sem bomba. Tirando ele só de tabela aqui, ó. Tô vivo ainda. Não sei por quantos segundos mais. Ui, sai! Sobrevivi! Ixi, agora vem os navios. Os navios! Ó, o tiro verde. Não quero tiro verde. Não quero. Vaza! Quando é um item bom, ele fica, né, lá em cima. E a gente não consegue pegar direito, né? Ó, de Grigo. Obrigado pela inscrição, de Grigo. Aí é. Aí o vermelho. O vermelho vamos pegar, hein? Aí pera aqui. Olha, rapaz. Aí sim, hein? Dois canos fumegantes. Nossa. Aí é. Inimigo vindo de baixo. Inimigo às 6 horas. Posso passar por cima dele? Posso. Nossa, esse tiro é maravilhoso, cara. Normalmente esses tiros que são apelões assim, né? Normalmente eles são tiros fracos. Mas esse aqui não. Encostou, já era. Encostou no inimigo, já debulha. Olha aí, hein? Uma bomba. Tava sentindo falta de bomba aqui. O Ernesto falou jogar Dana. Olha, tem na minha lista aqui o Dana. Eu vou trazer aqui, Ernesto. Sai, bichão. Tu é o bichão mesmo, hein? Aí é. Todo mundo atirando em mim, rapaz. Não tem vergonha, não? Aí. Rebentei. Porra, imagina um avião que solta uns labaredas de fogo assim, cara. Ó. Todo mundo ficou com medo, ó. Não vem mais ninguém. Você tá maluco?
Mega Drive tem muito jogo bom de navinha, falou o tiozão do pavê, ó. Opa, fala aí, Paulo Juas. Beleza, cara? Boa noite, seja bem-vindo aí. O Paulo que é membro aqui do canal também, cara. Seja bem-vindo aí. O Wesley perguntou, Thor, você já jogou Warcraft, Starcraft? Se eu te falar, viu, Wesley, que eu tava jogando Warcraft anteontem. O 2, Warcraft 2. Ai, que saudade, cara, que saudade. Warcraft 2, eu tava revirando minhas gavetas aqui, jogando fora uns CDs velhos aqui, né? Aí achei o CDzão lá do Warcraft 2, o Battle.net. Ah, saudade. Ainda vou fazer vídeo dele aqui no canal, viu? Warcraft 2 e o StarCraft também. StarCraft faz tempo que eu não jogo. Adoro a trilha sonora do StarCraft, cara. E vários outros jogos aí de estratégia ainda pretendo trazer. Eu comprei o Command Conquer, a versão de... o pacotão que tem lá na Steam. Oh, tiro azul. Deixa eu ver como é que é. Ah, não. É o primeiro, tá? Nossa! Vem em cima de mim. Teve jeito. Teve jeito. Não. O Danny Gamer perguntou se eu já trouxe o Truxton. Eu joguei um pouco de Truxton muito tempo atrás numa live do Mega Drive. Muito difícil, cara. Ô, jogo difícil, Truxton. Para com isso. Toloi pilota muito o Everton. Não, o jogo que é mais fácil. Esse jogo que é mais fácil, o Everton. Por isso que eu gostei, inclusive. Vamos pro próximo aqui. Então, jogos de estratégia de PC. Eu ainda vou jogar aqui, ainda vou trazer, porque eu tenho muita história aí com jogos de estratégia. O Command Conquer, né? Eu comprei e... eu lembro que quando eu comprei, eu rodei ele. Beleza, formidável. Jogando ali o Red Alert 2, por exemplo, muito bom. E daí eu acho que o jogo atualizou agora e eu não consigo mais rodar, não sei porquê. É, não consigo rodar no Linux, né? Que eu só uso Linux aqui, né? Aí eu vou ter que instalar um Windows aqui pra poder rodar o... E gravar, né? É, o Command Conquer. Deixa eu ver aqui um outro game. Que horas são? 10h30? Não, dá tempo ainda. Vamos aqui de... Desert Demolition. Em outras palavras, jogo do Coyote e o Papaléguas. eu joguei muito pouco desse jogo aqui. É, em outras lives, né? Mas eu acho que você tem que perseguir, né? Você tem que ir atrás do... Papaléguas, né? Joga com o Coyote. Red Alert 2 é muito bom, né? O Meat Matter. Eu jogava bastante o Command Conquer, o... É, Tiberium Sun. Tiberium Sun. É... Nossa, é um que eu viciei muito naquela época, assim. Tiberium Sun. Eu acho que era um dos poucos da minha cidade lá que tinha. Não lembro se veio numa revista. Não... Ou eu comprei o original mesmo. Não me lembro. Ah, não... Tá, vamos jogar com o Coyote, é isso? Desert Demolition. É isso aí. O Coyote só se ferra, né? Como sempre. Então, comigo aqui jogando não vai ser difícil. Então, esse aqui é pra poder agarrar o Papaléguas, né? Você pula. Ah, como é que corre? Ah, tá. Esse botão aqui, né? Meu Deus. Quero ver agarrar ele, cara. Oh, me atropelou, cara. Que isso? Meu pai. Só que, tipo assim, eu não sei o objetivo do jogo. Ele foi pra... Ah, não. Ele tá pra direita, né? O objetivo do jogo é eu conseguir pegar o Papalego, é? Meu pai. Só me ferro, cara. Opa. Acme. O produto da Acme. Alguém sabe jogar esse game? Acabou o tempo. Acabou o tempo. Acho que tem Fórmula 1 para o Mega Drive também. Tem o Super Monaco GP, né? Baita de um jogaço. Eu tenho que tentar pegar ele? Ou tenho que ir pra frente? Área life ali. Ó, se eu pular no cacto, não perco life, né?
É o que parece, pelo menos. Caramba, velho. Fala, Adriano Oliveira, beleza? Seja bem-vindo aí, boa noite. Joga Killer Instinct? Tem Killer pro Mega? Nossa, se tem, eu nunca joguei, você acredita? Só conheci a versão do Super Nintendo. Eita ferro! Vai acabar o tempo. O que eu tenho que fazer? Alguém sabe jogar? Fala, Adonias Passos, beleza, boa noite. Luiz Fernando Matias, boa noite. Álvaro Braz, boa noite, gostaria de ver. Eu tô lá jogando os games de PC que marcaram pra ele. Vou jogar, Álvaro. Vou jogar, pode ter certeza. Eu tenho, né, eu tenho um catálogo. Eu tô montando um catálogo aqui. É que daí jogos de PC é um pouquinho mais difícil pra ir atrás, né? Pra instalar, daí, como são jogos antigos, não funcionam direito, né? Corre, meu amigo, corre! Como é que pega o danado? Sei não. Ele pula, cara. Ó. Olha que maldito. Corre e pula, falou o Roninho. Que isso, cara? Não, e tem tempo ainda. Assim não dá. Peguei. Nossa, ah, mas não é possível. Podia parar no alpiste ali, a gente pegava ele. Vou ter que ver alguém jogando pra saber a técnica. Me enganou. Bonito. Ah, peguei, não peguei? Nós explodimos ele. Nossa, ele pulou tão baixo. Ué, nem precisava pegar ele então? É isso? Não, e age lógico. Não, beleza, eu uso o DOSBox aqui, né? Só que às vezes nem sempre funciona de primeira. O próprio Warcraft mesmo tive dificuldade tremenda. E outra, tem a questão da resolução, né? Porque daí os jogos de DOS eram tudo tipo 320x240, né? Aí, pra poder capturar uma tela tão pequena assim... vou ter que fazer uns tratamentos aqui pra ficar boa a imagem. Senão vai ficar uma porcaria. Já os emuladores, por exemplo, os emuladores, quando você redimensiona a janela, ele faz o upscaler pra você, né? Ele faz o upscaler bonitão, por isso que o jogo fica, né? Os pixels bem nítidos, né? Mas jogos antigos de MS-DOS não tem essa. Então vou ter que descobrir como é que eu faço um upscaler bacana pra, né, pra esses jogos. Senão vai ficar, vou capturar em 320x240, aí vai ficar aquela imagem embaçada que só, né? Ué. Aí, aciona aí a bomba. Galera, esse jogo que requer muita concentração, eu acho, assim, pra saber o que tem que fazer aqui, porque não consigo nem sair daqui. Eu tenho que eu tenho que subir na bomba? Na pedra? Aperta aí, fio. Aperta. Não, não, não. Aperta. Isto. Sobe na pedra. Isto, Toys. Seu cabeça de bacalhau. Nossa. Incontrolável, quase. Sai! Queria pular dentro do canhão aqui. Errou. Eu vou juntando bastante acme, que eu não sei pra que serve também. Olha ali o papalego ali. Uhul!
fase numa. Tipo, a fase gigantesca. Peguei três raiozinhos ali. Life. Ele bate a cabeça. Oh, meu Deus do céu. Que dificuldade. Tá pra cá, não vou conseguir voltar. Sobe na corda aí. Não dá altura. Acabou o tempo. Caramba. Calvo de calcinha 77. Salve. Seja bem-vindo aí. Já jogou o Truxton? Perguntou o Lorde Castelo Branco. Cara, já joguei, né, em outras lives assim, mas muito difícil, cara. Não consigo passar da primeira fase. Você é doido. Fala, Basílio, mas tem o Fred Krueger pro NES. Muito bom. Na gringa joga. A galera joga, é. Caio Duarte joga Haunted Staring Poltergeist. Tô ligado nesse game, tô ligado. É assustar as pessoas, né? Tô ligado, cara. Obrigado pela sugestão aí. Vamos lá, deixa eu mudar o game aqui. Se fosse fazer um speedrun, qual você faria? De qual jogo? Se fosse fazer speedrun? Boa pergunta. Pode ser qualquer um, na verdade. Sei lá, um Mega Man X, por exemplo. Talvez eu tentaria fazer um speedrun de Mega Man X. Eu vejo a galera fazendo assim. Nossa, muito louco, cara. Muito louco. Deixa eu pular mais alguns games aqui. Várias sugestões que vocês já me deram aqui que eu já anotei. Deixa eu ver um aqui que eu nunca vi na vida. Deixa eu ver se tem. Esse aqui, ó. Alguém sugeriu aí na live. Arrow Flash. Deixa eu ver do que se trata. Vamos ver do que se trata. E daí a gente começa a jogar os jogos conhecidos. Aqui. Jogo de navinha também? Arrow Flash. Alguém falou desse jogo aí? Eita! E vira robozinho e vira nave. Pera aí. Deixa eu ligar o turbo aqui. Senão vai ser muita sofrência. Ah, ó. Então tem vantagens e desvantagens de um formato ou de outro, né? Se for navinha... Ah, tá. Daí a gente reposiciona... Eita! Tô testando aqui os botões, né? Esse aqui é o Arrow Flash. Fala, Retro Geek. Retro Geek 90. Seja bem-vindo aí, cara. Ui! Ah! Eu ia falar, não pegou, não pegou. Pegou. Caramba, nem vi esse tipo. Meu Deus, é isso? Acabou o jogo, pessoal. Valeu, é isso aí. Ah, o Wellington Santos falou ali, ó. O Arrow Flash não tem... Ele é infinito, é isso? É loop infinito? Ah, jogo assim não é legal mesmo, né? Tem o R-Type, falou o Paulo. É verdade. É, eu não trouxe nem o R-Type ainda pro canal, né? Tá de brincadeira, né? Olha aí, que doido. Usei um especial aqui. Formato navinha. A diferença é que ele fica parado, né? O canhãozinho ali, ó. Ele fica sempre na mesma posição com relação, né, ao nosso personagem aqui, né? Cara, as navinhas chatas que só, hein? Ai! Não consegui pegar. E daí tem o terceiro botão aqui, que daí dá aquele dash, né? Aquele golpe especial, né? Fala, Wendell Isaías. Ó, peguei um escudo. É isso aí, ó. Tô de escudo, hein? Não mexe comigo agora, hein? Obrigado pela inscrição, Wendell. Pode deixar o... Como é que é? O Ernesto falou, né, do Dana. Vou tentar zerar o Dana. Já tentei e não consegui. Mas faz tempo que eu tentei, né? Daí eu falei, ah, não, vou pro outro jogo. Ela morre muito fácil, né, a mocinha. Isso que eu achei. Opa, dois amiguinhos aqui agora. Dois companheiros. Vou virar navinha dele, ó. Isso, quase que eu morri. Ah, meu escudo tá ficando avariado.
chefe, não. Não tem fim não, Josh. Ó, parou a música. É chefe, certeza, né? Out of danger. É o quê? Ué, parou? Tá acontecendo. Ó, Thiago Carvalho. Seja bem-vindo aí, Thiago. Ó, derrubamos no mar ali. Não sei o que... Ou caiu sozinho o satélite ali, ó. E agora? Porrada dos inimigos, só isso. Continua. Ia mais. Engrossou o caldo ali, engrossou o tiro. Estamos poderoso agora. Salve Luke Games, beleza? Joga Road Rash, boa. Eu preciso voltar a jogar a série Road Rash aqui, galera, pra gente, né? Fazer uma série completaça aqui com todos os Road Rash que já existiram. E os do Mega Drive, né? É passagem obrigatória. Tem os de Master também, né? Eu nem sabia que tinha Road Rash de Master System. Ó, acabou meu escudo agora, hein? Errou. Vamos de robôzinho, então. Próxima pancada que eu levar já era. Ó, o Ronin perguntou qual foi o seu primeiro console. Meu, que era meu mesmo, foi o Super Nintendo. Foi o primeiro e único, na verdade. Só tive, né? O meu único console foi o Super Nintendo, né? Mas, quando era criança, claro, né? Tive contato com um Odyssey. Odyssey da Philips, né? Magnavox Odyssey. É, que meu pai comprou pro meu irmão mais velho, né? Aí eu jogava também. Tipo assim, eu era café com leite no início, né? Depois eu jogava, né? E meu tio tinha um Atari 2600. Eu não lembro. Eu não lembro se é o Atari da Dacter. Ó, vou te arrebentar aqui, seu palhaço. Toma. Oi, foi fácil. Foi fácil. E depois os colegas, né? Tinha um amigo lá que tinha um Master System. Aí um outro tinha um High Top Game, que era um clone do Nintendinho, né? E tinha um outro lá que tinha um Mega Drive. Aí assim fui conhecendo os consoles, né? Mas meu mesmo foi só Super Nintendo e é isso. Já fui, galera. Já morri. Fala, Play No Som. Que nostalgia, alugava muito Arrow Flash nos finais de semana. Falou o Play No Som ali, ó. Então tá aí. Arrow Flash. Primeira vez jogando aqui no canal. Não pareceu tão difícil, né? É que eu tô desconcentrado aqui também e eu jogo muito mal, né? Pra variar. Ai, ai, ai. Acumulador máximo de armas possível, falou o canal Occult. Então tem que acumular power-ups, né? Então tá aí o Arrow Flash. Deixa eu mudar aqui pra um jogo mais conhecido, então. Chega de jogos desconhecidos por hoje. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos lá. Fala, Gilbert. Gilbert. Y Gilbert. Obrigado aí pela inscrição, tamo junto. Vamos aqui de o que mesmo? Vamos aqui de Fatal Fury 2. Vamos dar umas pancadas aqui. Eu nunca joguei o Fatal Fury 2, galera. Eu joguei o Fatal Fury especial, né? O Special. Aí bonito a imagem aqui, ó. O Zero Wing, tô te devendo essa box. Zero Wing. É, então. Vamos lá. Fatal Fury 2, Thiago Lima. Seja bem-vindo aí, Thiago Lima. Vamos jogar de aqui. Tem o Kim. Ó, vou jogar de Kim. Adorava jogar de Kim. No Special, né? Vamos contra o Joey. Simbora. Deixa eu ver se eu sei fazer alguma coisa aqui, hein, pessoal. Como é que tá o volume aí? Dá um grauzinho aqui. Joga com o Andy, falou o Ghost. Ih, tarde demais. Eu adorava jogar com o Kim. Vocês acreditam? Tipo assim, eu só desligar o turbo aqui, né? Nossa senhora, você viu ali? São... Ah, tá. Não são quatro botões, né? Ué, peraí.
Nossa senhora. Ué, não tinha botão de soco forte. Ih, rapaz. Peraí. Tem aquele esquema de trocar de soco pra chute ou não? Não, não. Tô viajando. Mas tem um... Ó, oh, matei. Não, matei não. Ele ficou tonto. Olha aí. Joga Tokijo Dansetsu, falou Ed Jan. Vai gostar. Eu já joguei a versão do Mega, né? Bastante tempo atrás eu joguei na live de Mega Drive o Toki. E joguei bastante a versão dos arcades, né? Tem vídeo aqui no canal, inclusive, do Toki até zerar a versão do arcade. Calma, Joey. Nossa, ele dá vários chutes rapidamente. Eu não tenho chute forte. Ah, tá. Ah, acho que tem um esquema, né? Tipo... Não, tô boiando aqui. São só dois botões mesmo. É... Mas pra mim que tinha uma parada assim que você no controle que você apertava... É, não é aquele igual os jogos da SNK, né? Tipo, você apertava o botão mais forte, assim, apertava e segurava, ele dava um soco mais forte, ou um chute mais forte, né? Eu tô só indo só nos golpes fracos, não é? Ó, o Rinaldo falando três botões, então. E o terceiro botão é só pra poder chamar pra briga. Ué, não, eu que tô vacilando aqui, pessoal, certeza. Valeu, Felipe Valente, muito obrigado aí pela presença. O canal Ocult perguntou se eu já joguei o Eternal Champions. Nunca joguei, cara. É aquele que, tipo um Mortal Kombat, assim, né? Ih, o veinho, o Jubei. O veinho Jubei. Toma, palhaço. Ó, esse outro aqui, ele não golpeia, ele só serve pra chamar pra briga, né? Tem que apertar select, alguma coisa assim, pra poder trocar. Vixe. Eu adorava esse golpe aqui do King, galera. Esse aqui, ó. Que vinha de cima assim, né? E dava uns pisãozinhos assim. Quando eu vi isso pela primeira vez nos arcades, eu falei, caraca, gostei muito desse personagem. Mas ele só tem... Deixa eu ver, ele tem mais golpes? Não me lembro agora. Ah, ele só tem esse aqui. Ah, não, ele tem o facão também assim, né? Quinta! É isso aí. Já era, Jubei. Fala, Tarzan 10L. Beleza? Boa noite. Melhor série até hoje, ó, o Coruja falando, foi do Road Rash do PS1. Pior que eu me diverti pra caramba jogando o Road Rash do PS1, cara. E se eu pudesse, eu jogava tudo de novo. Tipo assim, gravava tudo de novo os vídeos. Foi muito legal. Ó o Nilson, ele fala. Ô, Tom. Cara, o King debulha, velho. Não é, ó. Tá morrendo. Ficou tonto. Não tem como dar agarrão? Toma. Deixa eu ver a mensagem de vocês aqui. Não é que tem... Caraca, o quê? Fatal Fury? Tem Fatal Fury 1 e 2, inclusive, né? Fatal Fury 1 e 2. E o Special, acho que saiu só pro Super Nintendo, se eu não me engano. O Special eu tinha o cartucho, inclusive, né? Super Nintendo. Muito bom, né? O Carry não deve ser fácil, né? Eu só senti falta de, tipo, de dois botões de soco e dois botões de chute. Não tem que ter um botão pra poder jogar o cara pro outro plano? Ou pra gente trocar de plano? Como é que é? Start? Pausa. Será que tem... Ah, talvez tenha que ser dois botões juntos. Será que não? Ó, o cara me jogou pra lá. Eita. Eita ferro. É, dois botões juntos, ó. Soco, chute.
Aí a gente troca de plano. Ah, palhaço. Leva uma pisadinha. Olá, Anselmo. Seja bem-vindo aí, Anselmo Ferreira. Obrigado pela inscrição. Ah, o Luiz falou pra ir na Optus pra alterar o controle. Tem como colocar, por exemplo, um controle de 6 botões, alguma coisa assim? Se bem que eu tô ganhando fácil aqui. Só nos golpes fracos, eu acho que eu tô, né, dando só golpe fraco, não sei. Ó lá. Nossa. Arregaçamos ele, cara. Leonardo Oliveira falou, joga o Bob. Pedi faz tempo. Ô, Leonardo, eu tava jogando ele, eu tava treinando ele. Eu gostei do game até, cara. Gostei do game, o tal do Bob. Só que eu achei ele meio longo. Eu preciso treinar mais ele pra fazer um game aqui. Uma gameplay, né? Até zerar ele. O Bob, Leonardo Oliveira falou, joga o Bob. Fala, Fernando Henrique. Seja bem-vindo, Fernando Henrique. Beleza pura. Quantas pessoas estão na live aí, galera? Eu nem olho. Eu esqueço de olhar aqui. 424 pessoas, galera, deixando o like aí na live, hein? Não se esqueçam, hein? Deixa o like na live aí pra ajudar o Toloizão, hein? Ó o Big Bear. Ô, safado. Olha! Invocado. É, ainda tô apanhando com os botões aqui. Mas vai assim mesmo, vai assim mesmo. É muito legal ele defendendo, né? Ele faz uma postura de... E armário, assim, ó. Essa encarada ele não vai, hein? É difícil, hein? Morre não, cara. Quanto tempo? Fala, Márcio Tibazaki, beleza? Boa noite. Ah, é, o Big Bear. Isso, o Big Bear era o Raiden do Fatal Fury 1, né? Cuspia. O que era aquilo? Era uma poeira assim, né? Que o Raiden cuspia, né? Até que a versão aqui é competente, a jogabilidade dela é boa, né? A música tá com um som meio comprometido, assim, né? Na versão aqui do Mega, eu achei, pelo menos. Os sons estão meio roucos, assim, né? Mas acho que é característico do Megão. Eita ferro! E o jogo tá 4x3, né? Ele não é 16x9, 16x9 também não é, né? Mas os jogos do Mega, né? Os jogos do Mega normalmente eles são um pouquinho mais largos, né? Mais wide do que os do Super Nintendo, né? Só que esse aqui tem as barras pretas, então quer dizer que ele é 4x3. Ai, ai. Não, né? Tirou, aí sim. Perdeu a defesa. Valeu, Leonardo Oliveira. Muito obrigado aí pelo apoio. Obrigado pelo superchat. Seus vídeos são terapêuticos, amigo. Vejo sempre pra dormir, principalmente o Road Rash. Valeu, Leonardo Oliveira. Obrigado aí. Obrigado pelo feedback. Olha só, você consegue dormir, cara, vendo meus vídeos? Meu Deus do céu. Tem cada doido nesse mundo. Tô brincando, cara. Tô brincando. Valeu, Leonardo. Obrigado pelo feedback aí, cara. Obrigado pelo apoio de sempre, hein? Tamo junto. É, o Danilo falando, configura o controle. Ah, mas agora eu já acostumei. Mas eu tô perdendo muita coisa não configurando o controle? Tipo assim, ele ficaria... E como que eu faria os golpes fortes aqui? Ah, tô ligado. Tem que segurar... Ah, entendi. Tem que segurar o terceiro botão e daí você aperta. Entendi, galera. Ó, daí ele dá o, né, os golpes fortes daí. Não, mas ó, me viro aqui, me viro.
Nossa, me deu especial. Olha aí, galera, tem especial no jogo, hein? Nessa versão que eu digo, né? Corri não, fiquei tonto. Fiquei bolado. Nossa senhora, o Kim é apelão demais, cara. Vai ficar pra história a série do Road Rash, falou Corujão. O Corujão também curtiu a série. Fala Isaki, que boa noite, beleza? Joga o Whip Rush. Mais um jogo que eu não conhecia, hein? Ó, fiz primeiro. Sai pra lá. Ó, mas sabe que com os golpes fracos, eu me dou bem melhor do que com os golpes fortes. Olha que safado. O cara caiu da moto? Não, tô aí. Nossa, o tanto que arrancou, velho. Ah! Eu que ia fazer isso. Vou ganhar dele ainda, hein? Nossa! Os dois se atravessaram. Ninguém acertou ninguém. Watcha! Aí, ó. Quem disse que eu não ganho dele, rapa? Essa música do Kim no Megão é muito boa, falou o Mitch Petter. Opinologo desinformado. Swatch Undercity, bueno jogo. Esse eu nunca joguei. Do Mega eu nunca joguei. Joguei do... deixa eu ver. O Swatch eu joguei só do Master System. Swatch. Muito bom, né? A do Mega é bem difícil, né? A do Mega é igualzinha do arcade, né? Pode não, Kim. Ó, os golpes... não adianta. Os golpes... O soco, chute. Não, chute fraco. Pega melhor, galera. Eita, me ferrei. Olha que safado. Toma. Vou perder pra ele, hein? Ah, galera. Isso... oi, não tirou nada. Ainda bem. Errou. Ah! Matou no facão. Fala, Marlos Manson. Beleza, boa noite. Conheci uma moça linda que gosta de tudo o que eu gosto. Ela é demais. E amanhã ela disse que quer me ver de novo. O único problema é que ela me cobrou 200 a hora. Devo me preocupar? Com certeza. Com certeza deve. Olha o cara, velho. Ai, meu Deus do céu. É cada um que me aparece. Esse Marlos é terrível, pessoal. Obrigado aí, Anderson Marlen, pelas sugestões. Dragon's Revenge, Devilish. Esse Devilish eu anotei aqui. Halloween. Ó. Com o Terrison tem... em boca não, cara. Eita! Olha o tanto que arrancou. Busca... ah, não busca. Meu Deus do céu. E será que ele tem aquele outro golpe, que é a tesoura lá? Esse aqui tem, beleza. Aí ferrou. Tô ganhando. Não, Toy. Não! Ele voltou pra cima da magia, né? Olha o C-Box me cobrando o Zero Wing de novo. Esse Zero Wing a gente já não jogou em outra live também? Não, eu me lembro desse nome, cara. Ai, filha da mãe. Cara, o Kim é pelão demais, velho. Ih, ó. Errou. Bobeou. Perdi miseravelmente agora. Olha, não sai o golpe. Esquece! Fala Igor Tigreiro, beleza? Não, Trigueiro, isso aí, ó. Fala Igor Andrade, concordo, os vídeos do Toloi são ótimos pra dormir. Olha só, que coisa, alguém tem que fazer um estudo sobre isso, como assim? Vamos pra dormir, é mesmo?
É só... Vou apelar agora. Só na magia. Safado! Tô com medo dele agora. Olha! Isso, ó. Pegou, ó, pegou dois hits. Cara, não vou ganhar dele. Pela da mãe. Tirou do chute. Aê! Muito sem querer. Essa foi muito sem querer. Rapaz do céu. É... É, então, o Wesley falou, ó, tem o Rising Knuckle, né? É baixo, né? Pra cima e soco, né? Não é nem chute, né? Ixi, agora o Andy não vou passar, cara. Andy não vou passar. Boa noite, Thiago Gaiarim. Seja bem-vindo aí, cara. Boa noite. Olha lá. No, um chute, o tanto que arrancou. Tá maluco o jogo? Errou. Nossa, o Andy é muito apelão, cara. Porque ele se mexe muito rápido, assim, né? Ele atravessa a tela numa velocidade, né? Não pega meus golpes. Errou. Sem chance. Sem chance. Difícil, né? Mas o Andy, nossa senhora, eu tinha uma dificuldade enorme pra passar o Andy, cara. Meu irmão. Luta muito bem, né? Pelão pra dizer outra coisa, né? Opa, olha o tanto que arrancou a magia. Acho que os primeiros golpes, assim, do round, tiram muito life, assim, cara. Vou apelar aqui, hein, galera. Errou. Toma. Ficou tonto. Toma, chutão. Morreu. Quem disse que não morre, rapaz? Esse terra é mais forte porque ele toma whey? As ideias. Olha lá o tanto que tira o primeiro golpe que pega. Eu tive essa impressão de que tira mais, assim, o primeiro golpe do round. Nossa! Pulão! Fila da mãe. Errou. Ah, filha da mãe. Tirou minha defesa, cara. Não saiu o golpe. Perdi. Chega de Fatal Fury 2. Ah, mas gostei da versão do Mega. Nunca tinha jogado a versão do Mega. Curti até. Mas difícil, né? Chegou num ponto que começou a ficar difícil. Fala, Giovanni da Silva. Toloi deve ter ficado incrédulo com as bizarrices da fase bônus do Medalha
terminava lá, vou assistir. Ah, sim, Giovanni, depois tem uma olhada lá, galera, né? Até esqueci, né? Mais cedo aí eu publiquei aí, ó, a gameplay, né, do Medal of Honor Underground do Play 1. É, jogando lá aquele finalzinho que eu prometi pra vocês que ia jogar, né? E ficou faltando mesmo, porque a gente tinha zerado o game em 4 lives, né? Mas tinha uma tal de missão bônus. Eu, que diacho essa missão bônus? Difícil demais, Giovanni. Meu Deus do céu, difícil demais, galera. Eu tô há uns 3 dias treinando aquele finalzinho ali. Terrível de difícil, cara. Mas deu certo, deu certo. Depois vocês confiram lá, quem não assistiu ainda, né? Finalzinho ali da fase bônus lá do Medal of Honor Underground. Vamos aqui pra mais um game clássico. Vamos aqui que tá na lista. Vocês pediram. Tá aí o Golden Axe 2, que eu falei bastante ali, né? Antes, falei, ó, faz tempo que eu não jogo o Golden Axe 2 do Megão, né? É, vira e mexe eu jogo o primeiro dos arcades mesmo, que é o que eu mais joguei. Mas o 2 aqui do Megão fazia tempo. Deixa eu ver a mensagem de vocês aqui. O Rodrigo falou que a versão do Mega do Fatal Fury, né, é horrível. Mas até que eu gostei, gostei. O Douglas Antônio, beleza. Usa o Power Geyser. Então, eu nem sei como é que faz. Deve ser melo pra trás, melo pra frente, né? E o soco forte, talvez, será? O especial, né, do Terry. Acabei esquecendo mesmo. Vamos lá, Golden Axe 2. Vou jogar tudo no normal aqui mesmo. Vamos jogar de quem? Vamos com quem? Com quem que é pra jogar, galera? Tem tempo pra escolher, não? Valeu, Wagner Fernando! Mandou aqui um super stick de R$3, muito obrigado aí. Muito obrigado pelo apoio. Mais uma vez, Wagner Fernando, que já é membro aqui do canal há quanto tempo, hein, Wagner? Uns 6 meses ou mais, hein? Até mais. Com quem que eu vou jogar? Com o anão? O véio. Vou jogar com o véio. Faz a magia infinita, falou o Arthur Borba. Esse eu não sei fazer, o Arthur. Lá no Fatal Fury, você falou? Ou é aqui no Golden Axe 2? Ó, o anão tá ganhando, hein, na votação aí. Finalmente o Golden Axe 2, falou o Ron Krypton. Ai, galera, Golden Axe é um dos jogos que eu mais joguei quando criança na casa dos amigos. Nunca consigo zerar, e é difícil, na versão do Mega é mais difícil do que a versão do arcade, por exemplo, né? Do 1, por exemplo. Vai que a mulher joga com o Conan. Ih, ferrou. Não, vou jogar com o anão então, vamos lá, vai, vai. As primeiras sugestões foi com... Tanto faz, na verdade, né, galera? Os três são muito bons, né? Muito bom. Ixi, eu já apertei o botão errado pra variar, né? Tá muito alto aí, não. Se qualquer coisa vocês me falam, hein? O Vinícius Soares. Vai com a mulher! Vai com a mulher. A galera falando, vai com a mulher. Aí, valeu, Wagner Fernando. Obrigado, cara. Obrigado pelo apoio de sempre aí, hein? Nossa, nunca tinha reparado naquele cara caído ali dentro do... Parece que ele tomou todas, né? Tá caidão lá, ó. Ai, tem esse golpe pra baixo também. Eita! Tem, né? Esse golpe continua forte, não? Faz tanto tempo que eu joguei o Golden Axe 2 que não sei os detalhes, assim, né? Xena Guerreira, falou o Matheus. Ai! Blé! Ô, velho, fugiu lá. Foge mesmo, velho. Não é pra você estar aqui, não. Dura pegar, né? Tem que acertar o cara quando ele tá no chão ainda. Ele tá levantando e você consegue, né? Só uma questão de timing. Ixi. É, levei o coice. Vou derrubar esses caras aqui. Derrubar ele da montaria pra ver se eu pego. Minha vez de dar coice, hein? Ó, um palhaço. Nossa! Vem cá, dinossaurinho. O véio... Vai de véio. Fui de véio, Igor. Ah, esse bichinho não tem como pular e atacar, né? Só no quiz. Sai daqui, palhaço. Fala, Márcio Hernani. Beleza? Finalmente o clássico Golden Axe top. Aí sim.
pra alegrar o finalzinho da nossa noite aí. Golden Axe 2, baita jogando. E a trilha sonora, né, do Golden Axe 2 é bonita também, né? Toma um coice. O dinossaurinho aqui é forte, hein? Forte no coice. Queria derrubar. É, acertou. Tá, então vamos na machadada mesmo. E palhaço. Ah, ele tem aquele golpe. Deixa eu ver. Apertando os dois botões, né? Ah, esse golpe aqui, ó. Esquisito, né, esse golpe. Vou gastar a magia. Eita! Vou gastar o nível 2 da magia. O Golden Axe 2 tem aquele esquema que você tem que... Tem que pressionar, né? O botão da magia e segurar. Pra você decidir quantos níveis da magia você quer gastar. Morri! Calma, morri. Agora eu vou morrer. Sai, bicho esquisito. Ô, louco, pessoal. Como é que mata ele? Não é assim, não? O jogo é lindo. Falou tiozão do pavê. Qual que é o melhor golpe contra ele? É a cabeçada mesmo? Vai, dedilhos. Ô, Wellington. É, Matheus, né? Sempre vai jogar o jogo pela, né? Não viu a configuração do controle, você sempre vai gastar a magia no comecinho do jogo, né? Fica, seu palhaço. Boa noite, Arnaldo. Não, Arnaldo, Agnaldo. Boa noite, Agnaldo S, beleza? Olha meu parente aí no game. Quem, o velho? O que é teu parente, Agnaldo? Ai, caramba. E vai lançar o novo Golden Axe. Tô ansioso no Matheus, né? A SEGA anunciou ali. Eu não sei nada a respeito, que eu não fui ver ainda. Mas eu vi que anunciaram, né? Vários jogos. Vários remake não, né? No caso, o Golden Axe vai ser continuação mesmo, né? Espero, pelo menos. Nossa senhora, tem hora que ele tá pulando alto sozinho, cara. Esse golpe quase não acerta, né? Ó, não pega nada. Aí, ó. Cal. Vamos dar rabada. Ixi, caveirinha. Ah, não era pra pegar. Caveirinha tem que derrubar. Nossa. Foi embora, minha montaria. Vou gastar um nível aqui só. Os inimigos têm barra de vida? Não, não tem não. Não tem como você saber se eles estão pra morrer ou não. Essa que é a graça, na verdade, né? Só você que vê sua barra de vida, né? Sai pra lá, rapaz. Não é pra pegar. Se bem que não vai ter tela, né? Vou gastar nível 3 aqui. Cai na cabeça. Pedrada na cabeça. Eita. Cara, caveirinha sempre, né? Pesadelo da galera. Bom, palhaço. Todo mundo geme igual, né, na hora que morre, né? Até as caveirinhas. A caveirinha nem tá viva, pá. Eita, a caveirinha fala, galera. Se ela não, né, não tem mais as cordas vocais. Ideia, né? Ai, ai, ai. O Eder Tint. Vou gastar tudo aqui. Caveirinha não morre com facilidade, não, cara. Aí, beleza. Não dando espaço pra elas, né? Aí tá tudo dominado. Ixi, caveira vermelha. O que você espera de, né? Caveira já é difícil.
ser espera da caveira vermelha, hein? Nossa senhora. Eu vou passar da primeira fase, pessoal. Falta de treino, hein, galera? Falta de treino, hein? Ui! Não, palhaça! Acho que, né, essa voadorinha, assim, é sempre o melhor golpe, né? Ixi, mas contra esse cara aqui... Fica travado aí. Ué, não tinha esquema de deixar ele travado ali? Beleza. Se ele deixar acertar essa voadora nele. Nossa, fui tentar atravessar na frente dele. Nunca faça isso, né? Num chefe que tem uma espada desse tamanho. Tentar passar na frente dele, né? Ele te acerta sempre. Uia. Não, caveirinha. Pelo amor de Deus. Não é com você que eu tava brigando. Tô muito treinado, galera. Meu Deus do céu. Vi! Isso! Ó, se eu depender dessa técnica, eu tô frito. Pior que eu já zerei com o Godex 2 aqui no canal. Não lembro mais como é que faz. Que te meteu? Que história é essa? Que isso, Sub-Zero? Oi, morri! Meu pai! Ah, não dá pra trocar, né? O pessoal tá perguntando de futebol aí, eu não torço pra time nenhum, galera. Não torço pra time nenhum. Agora, se me perguntar qual que é meu Golden Axe favorito, que foi o que o Giovanni perguntou ali. Ah, eu acho que é o primeiro. O primeiro é o clássico. Né? Mais pela memória, assim, né? Memória que ele representa, assim, né? É, ainda a versão dos arcades, né? Foi a primeira que eu tive contato. Ixi, galera. Não sei mais jogar o jogo. Correu, palhaço. Altered Beast é bom? É bom também. Difícil só. Vem cá, rapaz. Não fuja. É o iFood que chegou ali. Fala, João. Dá o Turhan, que eu beleza. Joga o Toad em Earl. Panic em Funktron. Ah, eu lembro desse jogo aí, cara. Eu coloquei ele pra rodar uma época aí, uma vez que teve, né, uma live de Mega Drive também. Achei legal, só que, nossa, bem confuso, cara. Confuso demais o jogo. Mas legal. Super colorido. Chifrada, mas 4 contra 1 também, isso aqui é o quê, né? Aqui vai vir uns Minotauros aqui, não vai? Isso, passa pra lá. Todo mundo no mesmo lugar. Agora sim. Era um salto de fé. Eu falei isso aí, Eder? Falei, foi. Todo mundo geme igual na hora que morre. Então, mas os bonecos aqui, né? É que lendo do jeito que você escreveu, ficou engraçado. Fora de contexto, né? Porque você... vocês pegam as frases que eu falo aqui, daí fora de contexto não quer dizer... É outra coisa. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu, os bichão aqui, ó. Ó, golpe máximo, hein? Pedrada na horizontal. Agora, era na vertical. Ó, derrubei os dois. Sem querer essa, hein? Ai, caramba. Ó, o Eder fica clipando tudo que eu falo, ó. Ele clipou ali, ó. Nunca faça isso com um chefe que tem uma espada desse tamanho. Passar na frente dele. Não seja bobo, né? Você faria isso, Eder? Você faria isso, não? Ai, ai, ai. Você tá louco? Os caras ficam clipando minhas mensagens, pessoal. Foi pro buraco, é isso aí. Mais um, foi pro buraco também. Fala, Márcio Hernandes, já fez live de Atari 2600? Nunca fiz, cara. Você acha que a galera ia curtir?
aqui, eu não sei, cara. Eu não faço porque eu acho que não vai aparecer ninguém, assim. Ai, ai, ai. Vamos pro buraco, bonitinho. Isso. Nossa, agora eu vou pro buraco, ó. Fela da mãe, cara. Ai, que pilantragem esse cara. Dá pra avançar a tela? Pior que não dá. Me derrubou, safado. Pior é que você realmente falou. Então, eu falei, mas agora lendo. Lendo fica mais engraçado. É que o Ender tira do contexto, daí aí ferrou, né? Aí pode ser qualquer coisa aquilo, né? Tipo. Isso, vai pro buraco. Boa! Fala, Ricardo Souza, machado de ouro do Megão. Ixi, agora tô frito. Chegou os Lizard Men. Nossa! Ixi. O cara ataca com o rabo também, pessoal. Ah, não. Errou. Errou. O velho. O velho tá frito. O velho não aguenta mais. Tanto apanhar. Isso demora uma eternidade pra morrer, né? É tipo as caveirinhas, assim. Nossa. Nossa. Maltrataram o pobre Dílios. Ai, não, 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 não. Esse golpe quase não pega, cara. Esse golpe não tinha que pegar... Ai, isso que eu ia falar. Não tinha que pegar dos dois lados. Ele serve justamente pra isso, né? Pra acertar dos dois lados. Eu ia falar que não pega, mas pegou sim. Tá, me dá um life aí. Um pão. Com um pãozão, velho. O cara tá com o rabo. Você viu, Anderson? Ai, ai, ai. Chegou os amiguinhos do Barney. Cuidado. Quem que são os amiguinhos do Barney? Prefiro... Como é que é? Prefeito que fica insultando os NPC CPI, o Guilherme falando. Mas são tudo safados, esses NPC. Safado. Caveirinha safado. Pera aí, tinha que passar pro lado de lá, né? Ou não vai vir pro outro lado? É só na chifrada. Ô, louco! Ó, trocou de lado. Agora que eu não queria mais, ela trocou de lado. Ô, louco! Pera aí, pera aí! Nem vi você levantando. Ah, fila da mãe! Aí, ó. Isto! Vai buraco! Todo um buraco! Como é que é, ó? Ó, o Wellington falou, ó, Atari acho que não daria uma boa live, né? Ai, galera. É que os jogos de Atari, assim, beleza. Quem tem nostalgia, né? Não tem o que falar, né? Mas quem, tipo assim, não jogou, sei lá, não teve contato, talvez pegou Nintendinho pra cima ou Super Nintendo pra cima, né? Vai falar assim, que é isso? Jogo do meu vô! Só o Atari Jaguar que é pura bomba. O Atari Jaguar nem tem muitos jogos, né? Tem bem poucos, né? Um videogame que nasceu ali já meio que... acabado, assim, né? Fala, R. Marques, beleza? Essa tela tenta ir com uma montaria contra o chefe, se não é tenso nessa tela aqui. Então, beleza. Mas eu vou morrer já daqui a pouco também. Ah, cara. Da onde você me acertou? Ah, ó, isso que eu queria fazer. Você pegar o timing certinho do pulo ali, consegue... Ixi, não deu certo. Bati no canto da tela. Morri! Eu nem lembro. Ó, só tem mais dois créditos. Podiam deixar trocar de personagem, né? Daí a gente gastava um crédito com cada personagem. Ai!
Isso, é isso que eu preciso fazer mais vezes, né? Que ódio. Só que não, se encostar no canto da tela, ele para de correr e daí você não consegue pular. Não consegue dar pulão. Beleza. A trilha sonora é magnífica, o Anderson Marlin, desse Golden Axe aqui. Ficou muito, é melhor do que o primeiro, cara. A trilha sonora do primeiro eu já acho linda demais, assim. Nossa! Valeu, Guilherme! Obrigado aí pelo apoio, Guilherme. Guilherme tá sempre aqui nas lives do canal. Mandou o Kipix R$2 pra gente. Cadê o jogo mais aclamado que o povo quer ver? Show do Milhão? Não, senhor! Show do Milhão não, por favor. Ai, galera. Obrigado, Guilherme. Obrigado. Eu não sei se um dia eu vou jogar, viu, ô Guilherme? Não prometo, cara. Porque eu detesto o Show do Milhão, mas tudo bem. É só eu falando. Se vocês gostam, eu tenho que seguir o que vocês gostam, né? Mas é que eu acho uma coisa tão... tão brega. Acho muito brega. Por isso que eu não gosto. Pegar a montaria. Ah, fogo na venta. Agora tu tá frito. Toma. O jogo mais aclamado é o The Tick, que falou Sub-Zero dela. Não, mas esse Golden Axe aqui, ele não é tão difícil. Mas você tem que saber as manhas, assim, né? Você tem que abusar das manhas, né? O terceiro Golden Axe, inclusive... Aqui lá, a mesma coisa. Se você não abusar das manhas lá daquele golpe, dos golpes fortes, né, que os personagens têm assim, né? Eu... Eita! Aqui no canal eu joguei com o Cronos. Ah, velho, perdi a montaria. Que é o gato, a Pantera, né? Pantera no Golden Axe 3, né? Cara, a Pantera tem um golpe fulminante lá que rebenta todo mundo, cara. E não tem defesa. Não tem defesa, os inimigos não conseguem defender, assim. Aí o jogo fica fácil. A galera pediu show do Milhão agora. Ai, meu Deus do céu. Nem o programa eu não assisti, assim, porque achava um troço tão brega, cara. O programa do Silvio Santos. Ó, o William Godoy. Beleza, bem-vindo, William Godoy. Ó, o Eduardo Paes querendo que eu jogue X-Men do Atari. Meu Deus do céu, como é que derruba esses caras, hein? Os grandalhão. Só na voadorinha, assim? Meu Deus, galera, tô... Não vou chegar nem... Nessa terceira fase. Nem sei que fase que a gente tá. Nossa, nem sabia que ele tinha esse agarrão. Tô frito. É aquilo que alguém falou. Perdeu a montaria, já era. Aquela montaria de fogo seria boa aqui, hein? Tô só nesse golpe aqui agora, hein? Acho que a coisa aqui tem que ser só na chifrada mesmo. Chifrada do véio. Véio chifrudo. Nossa. Ah, não tem jeito não. Letal em Forces, mandou o Anderson. Agora zedou. Ai, galera. Tá difícil mesmo, né? Se não pegar as manhas. Todo Golden Axe é assim, na verdade, né? Já viu Vitor Belfort no Show do Milhão? Nunca vi, Thiago. Por quê? É, o Guilherme falou, a live do Spock foi divertida, né? Fala, Thiago Morgante, seja bem-vindo aí. O Show do Milhão foi divertido, né? Quem sabe um dia, Guilherme, eu tenho que estar inspirado aí. Vou dar uma olhadinha depois no jogo pra ver se não é tão enfadonho quanto eu acho que é. E daí depois eu faço, a gente faz uma live. Mas eu acho assim, muito brega, assim, uma coisa muito brega. Não, caí na frente dele. Opa, pegou. Meu Deus do céu.
assim nunca pega, né? Se você não pegar ele, na hora que ele tá levantando o chão, você não consegue acertar esse golpe nele, né? Valeu, Leonilda, obrigado pela presença. Ô, palhaço. Quando é que você é muito marcante, falou o Antônio Pires. Pires de Jesus. Meu Deus, chamei a galera toda. Ferrou. Agora vocês vão ver. Não, tio. O barulho do fogo é esquisito, né? Não é barulho de fogo. Barulho de laser. Onde é que você vai? Onde é que você vai? Não vai pegar a montaria, não. Ai, que a montaria fica bem mais fácil, né? Fogo na galera. Sai daí não, vai ficar aí. Detonar com ele aqui. Aqui dá pra derrubar a galera, não dá não? Cai, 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 cai. Isto. Você não queria que caísse, mas tudo bem. Pode ir pro buraco também. Nossa. Vai cair, vai cair. Ih! Pior toló de todos mesmo, viu? Tá louco? Não curti esse jogo? O Formatec falou. Oh, esse jogo é jogão, cara. Beat'em up medieval de qualidade. Vou tacar pedra nesse fogo. Oh, o Guilherme disse que também odiava o programa. Show do milhão, mas o jogo você gostou, então. Lembro que o Bruno do Zerando Jogos também fez uma época. E daí, né, ele meio que, tipo assim, sorteava, né? Quem quer participar? Aí, beleza. Daí, tipo, ele só aceitava as respostas daquela pessoa. Se bem que a galera toda no chat acabava ajudando nas respostas, né? Show do milhão! Só no foguinho, só no foguinho. Ixi, agora ferrou, hein? Gente, tudo quanto é lado. Certo ou não? Ah, não é possível, cara. Como que deu tempo dele me bater? Eu tô frito. Agora me ferrei. Cara, esse cara das garras, ele acerta com uma distância muito grande, velho. Se você tá lá em cima, ele dá um golpe e já te pega lá em cima. Dois sem cabeça. Tô bonito agora. Agora ferrou, hein? Já jogou o Spunk Quest? Perguntou milhard do PC. Nunca joguei, cara. Não conhece game, hein? Meu Deus. A qual é? Não dá pra pular. Não dá pra pular, Toloi. Tem que ser só na chifrada mesmo. Ele também não aceita chifrada. Mata como, então? É! Socorro, galera! Vou tentar girar dos dois lados. Também não pega. Chifrada não aceita. Não tem o que fazer, não tem o que fazer. Nossa senhora. O Luciano Luiz Santos, beleza? Seja bem-vindo. Aqui nas diagonais. Mas e golpeando? Indo na espadada mesmo? Ó, que chega muito perto dele. Talvez fazendo assim, né? Pilantragem, cara. Galera, mas assim, eu zerei esse jogo, mas tem muito tempo. Eu não lembro mais das manhas. Ó, não pode chegar muito perto que o cara te acerta, pilantra, velho. Não?
palhaço, cara. Ah, não é possível, pessoal. Morre não. O outro vem por trás. Aí já era. Ah, morri. Isso não morre, cara. Tem life infinito. Golpe normal mesmo. Que ódio, cara. Tem mais um crédito? Não tem crédito. Nossa senhora, eu joguei muito mal, galera. Muito mal. Valeu, Luciano. Luiz Santos, obrigado pelas dicas aí. Ó, na Ege, Saptolois, Golden é um, esse aqui é o 2, né? Joga Lethal Enforce, Lethal Enforce. Qual que é o Lethal Enforce? Deixa eu dar uma olhadinha nele aqui. Então, passamos aqui no Golden Axe 2. Qual que era esse Lethal Enforce? Ah, acho que eu vi esse jogo já, cara. Pera aí. Ah, não, beleza, esse é legal. Eu não sabia que tinha pra Mega. A gente jogou a versão do Super Nintendo, né? Do Lethal Enforce outra, na live de uns dois domingos, duas semanas atrás, se não me engano, não foi? É aquele de dar tiro, jogo de tiro. Dá tiro na tela. Ó, o Guilherme falou, live de DOS tem que rolar Stunts. Bem lembrado, Stunts é muito bom, cara. Stunts é uma maravilha de um jogo, hein? Live do Superman do Nintendo 64. Eu vou fazer o Thiago sai falando do Superman do Nintendo 64, né? Que todo mundo adora. Ai, caramba. Vamos lá, Lethal Enforce é aquele jogo... Joypad, eu não tenho a pistola, né? Ó, dá pra jogar com a pistola... Mega Drive tinha pistola? Então a gente vai jogar assim. Como é que recarrega? Uia! Já comecei bem, ó. Esse aqui é amigo. Esse não era. Ó, aqui é um Sunset Riders. Como é que recarrega? Cadê o... Ah, o terceiro botão ali. Nossa. Recarrega, Tola. Morri. Caramba. Tem que ser rápido no gatilho, hein? Tem que ser rápido pra recarregar. Ai, não vi o cara lá. Ferrou. Cara, aqui no cursor, assim, é muito ruim, né? Então, só... Quantos créditos? Tipo, ela... A mira, ela até leva um tempinho, ela acelera, né? Só que ela tem essa aceleração muito ruim, assim, cara. Tem que ficar recarregando o tempo todo. Não é fácil. No cursorzinho assim, não é fácil. Não. Sai, palhaço. Próximo. Aí você... Achei que era um refém. Tipo, se a mira não cai certinho na hora que você atravessa com ela na tela assim, dificilmente você vai ter tempo de dar um segundo tiro, né? Joga Street Smart, jogo de luta rapidinho pra zerar. O Anselmo falou, valeu Anselmo, Street Smart. Esse amigo, ó, tiro. Também não fez nada, né, pra me ajudar. Vou pegar uma pistolona, né? Ah, não! Ó, se a mira não cai certinho, quando você atravessa a tela, né? Você tem que ir lá pro outro lado da tela. Dificilmente você vai ter tempo. Ah, pessoal. Último life. Ah, nossa senhora. Dois créditos. É muito bandido.
Caramba, velho, a fase não acaba. Tiro na cabeça esse, hein? Ai! Tem que estar muito bem calibrado aqui, cara. Ixi, essa em movimento. Errou. Olha o cara ali dirigindo. Sai daí, ô. Ah, pessoal. Tu se movimentando aí, piora as coisas, né? Dá não. Peguei pistolona. Magnum. Peguei uma Magnum aqui. Tiro na fuça. O cara tá abaixado. Ele tá dirigindo abaixado. Nossa, o carro vai pra lá, vai pra cá. Rapaz. Palhaço. Ó, tomei tiro, já perdi a arma boa, né? Último crédito já. Tem como acertar esse cara, hein? Dá pra tirar nos pneus? Dá! Que doido! Descobri que dá pra tirar nos pneus do carro. Mas então só ficou, só piorou. Na verdade, só vai ficar tripidando. Aí piorou, atrapalhou mais do que ajudou, né? Ai, ai, ai. Toma. Quantos caras tem dentro desse carro aí, meu? É doido. Isso, vai embora, vai embora. Esse jogo tinha pra SNES? Tem pra SNES também. É bem parecido, na verdade. Lethal Enforcers. Mesmo nome. Ó, um carro esporte. Só tem que caber dois aqui dentro desse carro. Não pode sair mais de dois. Um tá dirigindo e o outro já morreu. Mas não, tem mais um terceiro. E se duvidar vai ter mais, quer ver? Olha lá, ó. De onde esses caras estão tudo? Ai, galera. Aí, passando mais um carro. Atira no tanque de combustível? Será que explode? Ó, isso. Ó, dá pra atirar no pneu também. Vai aparecer uns caras aqui. Hã? É refém? Não, é bazuca. Até eu descobri o que que era aquilo ali, eu achei que era um cara, né, segurando outra pessoa assim, sabe? De refém. Ai, cara. Difícil, hein? Difícil. Depois eu vou dar uma treinada, hein? Só pra ver se eu conseguir ir mais longe. O tal do Lethal Enforcers. A versão do Super Nintendo, eu acho que as fases são diferentes, né? Você começa no escritório. Não lembro se tinha essa do carro. Ou eu não cheguei tão longe, né? A pistola foi melhor nesse jogo ali, falou o Roninho. Se eu conseguir configurar o mouse... Aí o mouse aí vai ser bem roubado, né? Porque daí o mouse é bem mais fácil, né? Tirar no mouse do computador, né? Nossa. O famoso carro de palhaço tem muito bandido dentro. Aquele era o chefe. Então eu tinha que ficar atirando no pilantra ali? No cara do carro forte ali? Até matar ele? Esse é difícil, hein? Tem nível de dificuldade? Deixa eu ver aqui. É jogo da Konami. Tô indo fácil. Game Mode, Arcade, Prats, Arcade. Deixa eu ver. Um joypad. As imagens bem compactadas assim, né? PNG aqui, o PNG. Agora vocês vão ver, eu tô armado perigoso. Ué, deu um tiro, só foi várias balas? Ah, ele dá 3 tiros. Metralhadora, né? Toma. Agora peguei a Magnum. Não. Ah! Ah, não é possível. Tirei do lado dele, cara. Passou na orelha. Não. Terrível esse Toloi, muito ruim esse Toloi. Sai, velho. Não. Deu tempo. Ai. Vai dar uns 2 tirinhos assim, acho que, né, é o suficiente pra tentar de novo, né?
A do Super Nintendo é igualzinho, só que mega mais difícil? Alguém falou ali. Tá roubando o jogo. Ô, louco. Automática. Pegamos uma automática. E é totalmente aleatório, galera. Onde vai sair, assim, o próximo que eu digo, né? Acho que nem dá pra tentar decorar, nem nada, assim. Tem bastante bala aqui, hein? Agora tá bonito. Ah, me acertou. Ainda bem que as balas são infinitas aqui do revólver, né? É só recarregar e deu. Ui! Tiro na virilha! Tiro na cabeça! Tiro na barriga! Não! Como ele não pegou? Esse cara que aparece bem aqui na frente, o loiro aqui, né? Bem anos 90, assim, né? Os filmes de gangster anos 90, assim, né? Bem filme do Duro de Matar, assim. Lembra bastante, né? Ui! Ó, mas se praticar bastante, eu acho que pega o jeito, assim. É porque é mais uma questão de memória muscular da pressão que você tem que colocar aqui no controle, né? Pra que a mira vá do ponto A até o ponto B, assim, né? É mais costume. Não é tanto reflexo, sabe? Vou tirar uns pneus. Pra ficar bonito. Ele fica se mexendo pra lá e pra cá. Dá esse revolvão. É isto. Próximo. Colar Stormtrooper. Uma pontaria que é uma beleza, né? Ai, galera. Só vocês, hein? Não, apareça. Rebentei o carro dele. Ah, não furou o pneu da frente? Agora furou. Você tem que ficar acompanhando a janela do carro, assim, né? Fala, Spock Games! Seja bem-vindo, Matheusão aí! Tamo junto, metendo bala em bandido aqui, ó. Tirando os pneus. Cara, me surpreendeu aquela moto ali, hein? Toma. Tiro nas fuças. Próximo. Agora é o chefe de novo, então? E se ele atirar em mim? O que, que eu faço? Tirando os pneus aqui do carro forte, ó. Ah, tem que atirar no tiro dele. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ai. Tô esquecendo de recarregar. Tem que recarregar muito rápido. Ah, fela da... Atira no tiro. Beleza. Não, tem que matar ele aqui. Não é possível. Galera, ele demora pra fazer... Ai. Eu não posso fazer reload muito rápido. Tá, mas não tem que matar ele? Não, tem que atirar nos tiros e nele também, né? Aê! Anos 90 não é a tua época, Ronin? Porra, meu. Atira na parte de trás, mas é na Edge. Tem certeza disso? Isso foi a primeira fase, galera. Isso foi só a primeira fase. Mas tem que deixar a bala pro tiro dele. Ah, então. Tem que atirar nele e também no míssil, né? Ó, Samuel, YouTube, beleza? Boa noite, meu amigo. Tô aqui na pizzaria da cidade que eu moro, curtindo a melhor live de jogo. Forte abraço. Valeu, Samuel. Obrigado, hein? Fase bônus, né? Eita. Samuel, YouTube. Pera aí, recarrega, né, Tom? Galera, que negação. Opa, agora acertei todos, hein? Não no alvo, mas tudo bem. Acabou o tempo. Joga o Battlemania 1 e 2, falou o Sanor.
Tem vídeo de Contra Hard Corps no canal, ainda não tem Wesley. Nunca consegui zerar nenhum dos Contra, galera. Eu nasci em finalzinho dos anos 90, falou Wesley. Vocês são tudo jovem. Tiro na virilha, Wagner. É não, aquilo aí. Ué, é bandida? Era mulher, era bandida? Isso que não era. Ah, meu Deus do céu, agora me confundiu tudo. Tiro na galinha. Oh, o cara indo atrás da comida. Indo atrás da galinha. Então ela é bandida, cara. Como é que eu ia saber? Falei, não, a mulher, né? Vai ser inocente. Opa, shotgun. Agora vocês estão fritos comigo. Oh, shotgun, a mira podia ser maior, né? Eu ganhei um crédito, foi isso? Mas nesse buraquinho, você quer que a gente enxergue aí, cara? Terrível, pessoal. O jogo vai ficando cada vez mais difícil. Tá, mas eu acho que eu vou pegar pra treinar esse jogo, cara. Ih! Agora é facada! Vai pra voltar? Ai, terrível. Terrível. Sai, Jack Chan. Tiro no ombro. O Jack Chan, ó. Passou esse trecho. Existe jogo do Tom Jerry no Mega? No Mega eu não sei. Isso aí no Super Nintendo tem, né? No Mega eu não sei, não. Talvez tenha. Ai. Tô frito, pessoal. Só mais um life. Mais um crédito só. Sou de 89, falou Glauber. 89 já. Já pegou aí, né? As séries antigas aí. Uns consoles antigos, né, Glauber? Já jogou no Odyssey, certeza. No Atari 2600. Olha o tiozinho dormindo aqui, ó. É claro que eu não posso atirar nele, né? O tiozinho dormindo no banco da praça ali, ó. Inocente, sai. Nossa, veio uma metralha. Ih, agora tô poderoso. Nossa. Ai. Acho que dá pra atirar na faca, né? Galera, não é fácil, velho. Vai acelerando. Aí já viu, né? Não, não, não. Ai. Você precisa tomar decisão rápido assim, sabe? De levar o cursor em cima do cara. O cara da polícia ali aparece pra me ajudar e não faz nada, né? Ó, o Flávio Primocena de 76. Aí sim, cara. Isso aqui é experiência, hein? 76. Eu sou de 82. Tem mais gente de 82 aqui, né? O Arthur é de 84, Arthur Borba. Sai, mulher. Mulher é cara de pistoleira mesmo. Literalmente falando. Ó, bem no meio dela, hein? Começando a ficar bom de mira, hein? Toloi Stormtrooper já é passado, hein? Agora, vocês vão ver, vocês vão ver. Ó aí, ó, ó. Ai, era inocente. Filha da mãe, cara. Não tinha aparecido inocente até agora. Aí, ó, ó, ó. Os refém. Você é bandido, né? Ó, quando passa assim caminhandinho, beleza, né? A gente identifica fácil. Agora surge na... Ah, filha da mãe. Ele atirou mais rápido que o normal. Eles estão ficando mais ágeis. Ih! Louco! Caramba, velho! O jogo agora começou a ficar bonito e difícil, hein? O cara jogou a faca na minha direção, mas eu tava dominando a situação ali, né? Atirando ele bastante ali.
Eu falei, não, ele não vai fazer nada, né? Vou matar ele de boa. De boa nada. Olha aí, o César da Mata também de 82. Flávio de 46. Não, Flávio tem 46. De 46, sacanagem. Sou de 51, falou o Vitor Rocha. Não, você está me zoando. Não é possível. Eu sou de 73. Ah, não, vocês estão me zoando. O Conde Games. Estão falando a verdade, é? Estão me zoando. Olha, o Giovanni respondeu ali. Tom e Jerry Frantic Antics do Mega aí, ó. Eu não sabia. Tem um Tom e Jerry, então, do... Galera, já passou da meia-noite. Vou só reiniciar o game aqui. Agradeço aí todas as sugestões de vocês. Foram muitas sugestões. Tem muitos outros jogos aqui que a gente não jogou, né? Que vocês listaram pra mim aqui, né? Vários desses aqui que eu falei, nunca vi esse jogo, né? Tá aqui anotado. Vou pôr na minha lista ali geral ali de outros jogos pra jogar, né? Pra treinar e trazer aqui pra vocês. Com certeza. Aqui no canal, beleza? Valeu. Aí, ó. O pessoal falando, joga Jungle Book. Menino da selva, né? Menino da Jungle. Ó, o Wagner Fernandes de 82 ali, ó. 82. O Vitor Rocha de 2012. 2012 eu já tava no segundo emprego já. Ai, ai, ai. Ó, o Corujão de 96. O Spock de 78 aí, ó. Joga o Truxton, Alexandre. Truxton é difícil demais, você tá louco? Você tá maluco? Não consigo passar da primeira fase no Truxton, cara. Tô de 97 o Sanor, né? Sério mesmo? Valeu, Vitor Rocha. Muito obrigado pela presença. O Flávius é de 86. Aí sim. Boa noite, meus amigos. Mais uma vez, muito obrigado a todos que sintonizaram no canal Tolói Games no seu domingo, que você não assiste mais Faustão e nem Luciano Huck. Você que vem sintonizar o Tolóizão aqui nos domingão. Tamo junto, hein? Então, só lembrando mais uma vez, ó, dia 13, próximo sábado, é meu aniversário, hein? Prepara aí a festa surpresa pro Tolói, hein, beleza? Vai ter live aqui às 8h30, mais uma vez. Vou comemorar meu aniversário aqui junto com vocês, beleza? E domingão, claro, a gente continua aqui nossa saga. Não sei o que vai ter no domingo ainda, mas sabadão eu vou escolher uns jogos, sei lá, meus jogos favoritos, talvez, aqui. Eu vou jogar na live de sábado, beleza? Muito obrigado pela presença de todos vocês, todos que deixaram um likezão na live. Eu vou encerrando por aqui, a gente se vê, então, sábado. Live do aniversário do Tolói. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live aí pra gente fazer uma invasão. Vamos ver se sobrou alguém acordado. Meia-noite 8, não percam. Sabadão sertanejo com o Tolói aí sim. Eita lasqueira. Deixa eu ver quem que tá fazendo live aqui. Pra gente fazer uma invasão. Deixa eu ver quem que eu nunca fiz invasão. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Esse cara que tá jogando o quê, meu? O cara que tá jogando... Que isso? The Darkness 2. The Darkness. Quer ver, ó? Eu sei que esse cara joga retrô, só que hoje ele não tá jogando retrô. Deixa eu ver aqui. Eu tenho quase certeza disso. No canal dele joga bastante retrô, galera. Só que hoje ele não tá jogando. Vamos lá dar uma força pra ele? É lá no canal do Covil do Rafa. Covil do Rafa. Ele tá jogando um jogo diferente, um jogo moderno nesse momento. Deixa eu ver se o canal dele aceita invasão. Tem duas pessoas assistindo. Duas pessoas. Chegam lá, então, no Covil do Rafa. Deixa eu ver se ele aceita fazer invasão. Beleza, pessoal? Então, a todos que vão ficando por aí, vou mandar vocês lá no canal do Covil do Rafa. Tá jogando um jogo mais moderno ali. Peraí. Ah, aceita sim, ó. Aceita sim, beleza? O jogo se chama The Darkness 2, que ele tá jogando lá, beleza? Então tá aí, vou mandar o link pra vocês aqui também no chat, quem quiser já indo pelo link do chat. Beleza, meus amigos? Um forte abraço, a gente se vê no sábado então, hein? Beleza? Grande abraço, fui! Bible.